forte o tambor. Eu quero tique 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 tá. Bate forte o tambor. Eu quero tique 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 tá. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. As barracas de terras caídas faz barulho do nosso rio mar. As barracas de terras caídas faz barulho do nosso rio mar. Amazonas, rio da minha vida, imagem tão linda que meu Deus criou. Fez o céu, a mata e a terra, uniu os caboclos, construiu amor. Fez o céu, a mata e a terra, uniu os caboclos, construiu amor. Bate forte o tambor. Eu quero é tique, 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 tá. Bate forte o tambor. Eu quero é tique, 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 tá. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. É nessa dança que meu boi balança e o povo de fora vem para brincar. E nesse clima de carnaval, bota a música, Fernanda! Bate forte o tambor. Eu quero é tique, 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 tá. Olha que coisa boa. Vamos embora. Demorou, mas chegou. Bota essa música pra tocar, Fernanda. Pra galera dançar. Você que tá em casa, começa a compartilhar. Avisa pra todo mundo que o Nego Ney chegou. Cabelo baixinho, bigode fininho. Sou solteiro, o Nego Ney. É o filho da Dona Maria Viúva. Nesse clima retado. Bota a música, Fernanda! Pode tocar, Fernanda! Olha, gente, e aí você tá ouvindo alguma coisa estranha, algum som? É que geral já começou o carnaval e já estamos tendo aqui na avenida um bloco do padre, né? Assim, pra começar todo mundo abençoado, pra começar tudo no clima, pra começar tudo bacana. E aí você vai estar ouvindo também de fundo aqui, porque já tem pio elétrico na avenida. E a gente já pede desculpas pelo horário, gente, ó. Não foi possível, eu não tô ouvindo nada. Bota a música, Fernanda. É caro botar a música, Fernanda. Então, olha, gente, a internet, como sempre, né, nos ajudando. Estamos aqui desde as 5 horas da tarde, né? Amanhã vamos ver quem vai pagar a diária aqui do meu cientista. E hoje, gente, vai trabalhar comigo a dona Fernanda Pinheiro. Já deu para perceber? Cadê os aplausos para Fernanda? Já deu para perceber a Fernanda Pinheiro? Hoje veio vestido de roupa de Batman. É Batman isso aí, é? Ixi Maria, veio de roupa de Batman. Ao lado da dona Gil, que está aqui. O Marivaldo Vitor II, o nosso diretor-geral. O cientista, o mago da internet. O meu querido diretor digital, o Wesley. Como era, não aprendi o nome do cara ainda. Charles Wesley, vixe Maria, né? Moderno demais esse cara. De Recife para o Brasil, já tá aqui o Charles Wesley. Gente, vocês não sabem. Sabe quem veio hoje? O Neno Maninho. Neno Maninho chegou. Vamos aplaudir essa galera. E além do Neno Maninho, eu já quero aqui de público fazer um agradecimento muito especial à dona Fabiana, que mais uma vez, depois de muita insistência, depois de muita negociação, liberou. Eu não tô ouvindo não, bota a música do carnaval. Eu tô ouvindo o trio elétrico, mais do que aqui. Então, depois de muita insistência, de muita negociação, ele prometeu umas coisas lá para ela, não foi? Essa semana vai ficar sem passar a noite toda no computador e tal e coisa.
Quem chegou? Paulinho da Julita! Oba, é festa! Eu quero abraçar os familiares aí do Paulinho, a dona Fabiana, os meninos todos. Paulinho tá aqui, quer dizer, desde 4 horas quando saiu de casa, dizendo que vinha pro programa, mas chegou exatamente agora, né? O Neno já tava aqui, né? O Neno já tava aqui, chegou logo cedo e procura o Paulinho da Julita. Frio Elétrico já anunciou, por onde anda o Paulinho, agora ele subiu as escadas, na hora de começar o programa. Seja bem-vindo, Paulinho da Julita! É o Agreste News 24 horas, o seu canal, pode entrar, amigo, é o seu canal de notícia, o seu amigo meu, esse é o... Sivaldo, bota uma bancada, bota uma poltrona pro Sivaldo, quem é essa pequenininha que tá com ele? É? Eduarda, pronto, trouxe a Eduarda também pra ver essa bagaça. E hoje o programa tá espetacular, tá sensacional. Hoje tem sorteio, gente, duas camisas do Bloco Lenda Viva. E além das camisas, você vai levar pra casa também essa caneca, né? Porque você pode brincar tranquilo no carnaval. Trazendo aqui do meu querido Tommy de Paula pra fazer parte aí do kit do Lenda Viva. E nesse clima, é o clima de carnaval. Cadê o tema de carnaval, meu querido Charles? E eu tenho novidades pra você. Tem novidade no Lenda Viva. Prepara o cenário carnavalesco, meu querido, atenção produção. Vamos se preparar, porque a partir de agora eu tenho uma novidade. Eu tenho um lançamento. Bota esse samba pra tocar, Fernanda, pra gente trazer no clima do carnaval 2020. Todo mundo vendo ali, ó. É! Semana do Carnaval 2020, aqui na Avenida do Agreste News 24 horas. Chama todo mundo! Vamos compartilhar e avisa que o Nego Ney está no ar com o Agreste News Especial Carnaval 2020. Lenda Viva, 16 anos com você! Olha, esse é o clima, começa hoje o carnaval, já tá aqui na avenida, o Frio Elétrico do Padre, com o trazendo a galera para o carnaval. Vem lá, Beto, dá um oi aí, ó, um beijo aí para essa galera. Daqui a pouco o Beto vai dançar o carnaval do Rio de Janeiro aqui. Ô Beto, dá uma satisfação muito grande ter você aqui com a gente, seja bem-vindo. Muito obrigado, Marivaldo, quero agradecer muito o Paulinho, o Neno. É duas celebridades maravilhosas que me deram muito apoio. Pode falar com aquele microfone, Beto. Tá, obrigado. Esse não é aquele outro, não. Aquele outro é... Não, o outro é normal. Muito obrigado, Leno. Muito obrigado, Paulinho, da Julita. A família todinha da Julita, que me apoiaram também para a parte da internet. Entendeu? E vocês também. E eu da cidade também, muito obrigado pelo Instagram. Eu quero agradecer também o meu amigo maravilhoso, o celular que tá, patrocinou a minha fantasia. Quem é o? É o... Quem é o patrocinador da fantasia dele? O Henrique Céu. Henrique Céu. Quero minha fantasia que eu saí amanhã no bloco. Parabéns e muito obrigado. Eu quero agradecer muito o prefeito Geraldo Luciano. Espero essa altitude maravilhosa que ele fez, esse melhor carnaval. E parabéns, prefeito, vice-prefeito. E para todas as comunidades de Geraldo Luciano, para você também, Marivaldo. Muito obrigado. É, vamos aplaudir, é o Rei Mona! Reimona, vê se cadê o samba do carnaval aí? Bota o samba do carnaval do Rio de Janeiro para Reimona dançar aqui pra gente. Tem como ser mais, né? Bota pra tocar, Fernanda! Vixe Maria, olha pra vocês aí, ó! Eita, o rapaz da sambando sem samba! Ô Beto, daqui a pouco você volta pra dançar? Agora só volta se aumentou o golpe. Deu golpe aí, Nuno Ju? Pessoal aqui da produção tá vendo aqui. Se não deu golpe, não volta mais não. Se não deu golpe, pula a janela e pode pegar o beco. Você já tá vendo aqui, ó, o som de fundo?
A gente tava com uma dificuldade aqui já para ver as trilhas e tudo com a Fernanda, porque já tem trio elétrico na avenida. Chama um abraço para quem já tá nos vendo aí, Nanju. Deixa eu pegar esse óculos aqui do Nego Ney e falar aqui para você. É hoje um programa todo especial, um programa voltado para o tema do Carnaval 2020. A Genilda Giló, está acompanhando, está lá em São Paulo. Obrigado, viu? Ô, Genilda, começou um pouquinho tarde, mas o programa promete hoje. Vocês aí de São Paulo, olha, arraste o sofá da sala, viu, Genilda? Ah, o Pita do Alto, Marcos Santos, visitando os amigos do povoado Santa Cruz. E nosso amigo Daniel Matuto. Alô, meu querido Marcos Santos. Ó, Paulinho, o Marcos Santos está lá na Santa Cruz, ex-prefeito lá de Itaipu. Ao lado do meu querido Daniel Matuto, mas eu quero mandar um abraço. O Gilson Braga, que Deus abençoe esse programa. Valeu, irmão. O Irã Moreira, bom carnaval para todos aí do programa. Petrônio Avelino, parabéns a todos os integrantes do Agreste News e do 4 Horas. O meu querido Petrônio Avelino, ele está lá em Arapiraca. Ô, Petrônio, você é um grande líder e é um cara que eu aprendi a gostar. Eu apenas uma vez que eu te vi, mas você é um cara do bem, você é um cara de luz. Abraçar também o Ricardo Scarquete. Marivaldo, estou bebo aqui na Praia Grande, São Paulo, mas estou vendo o nosso programa. Abraço, o cara está na Praia Grande, lá em São Paulo. Esse é o Ricardo Scarquete, é o empresário. Ele e o Vando Melo tem vidraçaria lá. E está lá com a dona Dirce, né? Abraçar a dona Dirce, que é a esposa, pessoal de São Paulo. Ricardo, oi. Como é que é? Dona Dirce, dizer o quê? Toma todos, dona Dirce, você também toma um golzinho, mas o esposo dela, o Ricardo, né? Um abraço para todos vocês. Ô, meu querido Ricardo, aqui já é carnaval. Você já tá vendo o som de trio elétrico, viu? Já tem trio elétrico na avenida. Cadê os confetes? Cadê os confetes aí, produção? Ô, produção, cadê os confetes? Eu tô vendo o carnaval falando de alegria e tá sem confetes aqui. Eu quero um abraço do Ibra, o Caio Albino. Cantor Caio Albino, Cícero Lima, Valdinei de Caetano, o Caio Albino. Está estourado o Agreste News. Um abraço para o Caio. O Ricardo Scarquete está dizendo: dona Dirce tá chapada, tomou todo. Ó, família, fica a família lá em São Paulo, lá na Praia Grande. Ô, Ricardo, é o seguinte, meu velho. Você precisa. Oi. Não, tá legal isso aqui. Não tá legal isso aí, é? Não, você tá saindo. Deixa eu abraçar o pessoal que tá na Praia Grande, meu querido Ricardo Scarquete. Não tá legal o seu, não, irmão? Não tá legal? O carro que tá baixo? Não, rapaz, isso é questão de... Oi? Não, rapaz, tem muito som aqui na avenida. Tem muito som na... Não tá ouvindo legal, não? Meu Deus do céu, a minha é só um de um lado, eu peço por foto, o cara mandou galera ao microfone. Tá a mesma coisa. Só que não, melhor não, só tá alto demais. Então, gente, deixa eu voltar aqui para abraçar meu querido Ricardo Scarquete, que ele está lá em São Paulo, acompanhando também o Agreste News 24 horas. Alô, Ricardo, um abraço. Chegou melhor? Se vocês estão olhando para o outro, hein? Pronto, então vai dar o tempo. E deixa eu voltar aqui. Eu perdi o negócio aqui. Então, a Aparecido Júnior acompanhando também o programa. É, Fábio Silva, Rosângela Filho, a Genalva Martins acompanhando também o nosso programa, a Cristiane Ferreira, o Cícero Sobrinho, o Cícero está acompanhando, Silvânia Balbino de Oliveira assistindo, Mar Vieira, o Leonardo Lourenço, Edinaldo Bispo, Luzi, Lambertini é Luzi, é? Lambertini é Luzi, é, meu querido Beto. Luzi Lambertini é a Luzi, né? Rapaz, tem que trazer a Luzi para dançar aqui. Ô Luzi! Você está convidado a vir, rapaz, viu um vídeo da Luz dançando? É um corpo mole. E você baixou a entidade da menina. Não, ali é a dança natural, viu, Luz? Você está sendo convidada. Fernando Júnior também acompanhando o programa, o Júnior Fernandes. Claudemir do Lido, alô, meu querido Claudemir, a vocês aí do Poço. Avisa para todo mundo, gente, se inscreva em nosso canal. Ricardo Scarquete, está na hora, está tudo perfeito, o Ricardo está dizendo. Olha, gente, o Antônio Júnior, Renan Silva, boa noite, Marivaldo, manda um alô para a galera de Mata Limpa. Aqui está chovendo muito, olha, recebendo informação que está chovendo muito lá para as bandas da Mata Limpa. Melhorou o áudio aí, gente? Você tinha que se ligar nesse áudio, porque o de fora é o do brilho. Não tá legal, tá não?
esse aqui, vamos ver se vai melhorar. Então, vocês têm que entender que tem um trio elétrico lá na porta. É, Malima está chovendo aqui, está acompanhando de São Paulo. Marivaldo, beijo para você, obrigado. E a Denise na internet, né? A questão da internet. Agora, estamos tendo aqui problema de áudio. Agora, há de convir que tem um trio elétrico passando na avenida. A gente não vai falar mais alto do que o trio elétrico. Agora, Fernando, bate palma, Fernando. Tive um corte, só balancei essa cabeçona tua. Aê! Então, gente, é, deixa eu falar. O vinho está longe, está passando muito aqui pertinho. Então, ô Fernanda, põe a música do Ira Viva, põe o seu Fetzel, vou chamar agora os responsáveis do bloco, mais bloco, mais de Juquim de Alagoas, bem redondinho. Vamos falar da vida desse grande com eles, Paulinho da Julita e Neno Maninho. Pode botar a música, Fernanda. Pode arrodear ali pelaquela porta lá, por outra sala. Vem cá, cadê o seu Fetes? É a galera, cadê o filho aqui do Ira Viva? Olha aí, vem pra cá, Paulinho da Julita! Paulinho da Julita, e aí meu velho, seja bem-vindo. E aí, meu maninho, olha o que figura, viu? Vem pra cá pra pegar essa câmera. Olha, vamos olhar essa galera aqui, ó. Olha, esse aí é o Ira Viva, 16 anos na avenida. E vamos bater o papo com os meninos. Eles. Então, Paulinho da Julita, boa noite, seja bem-vindo. Primeiramente, já agradecer a dona Fabiana, viu? É, agradecer primeiro, né? Por ter liberado, né? É, agradecer o Raul hoje, né? É o Vale Night. Vale Night. Boa noite, Marivaldo. Primeiro, parabenizar pela audiência, pela obrigado, idealização do Agreste News. Realmente é um sucesso e um orgulho para Giral, né? Obrigado. Por isso que sempre eu digo, tem orgulho de ser giralense. Orgulho de ser giralense. São então, pessoas como você. Valeu, mano. Leva a nossa cidade ao mundo, né? De Giral para o mundo. E você, né? Valeu, muito obrigado, Marivaldo, pelo convite. Mano, amigo. Sempre que precisar da gente, nós estaremos aqui. E eu dizer que o Lula Viva vai ter novidades, como sempre. E vamos estar na avenida. Esse ano nós reduzimos as camisas. Reduziu, hein? Fala mais pouquinho aqui para mim. A quantidade das camisas vai ser, foram menores, nós tiramos cerca de 450 camisas a menos, para que a gente possa dar um suporte maior e melhor aos foliões. Para mais qualidade, mais investido. Porque antes a gente colocava muitas camisas, mas ficava a desejar. A gente queria uma coisa que o pessoal realmente usufruísse do carnaval de Tirar. Muito bem. Ô, Renan, muito obrigado pela sua vinda, Renan. Seja bem-vindo. Rapaz, quanto tempo. Para ter vocês aqui, para ter esses dois caras, não é fácil, não. Não é qualquer lugar que vem, não. Assim, de público, né? Boa noite, Marivaldo. Boa noite a toda a equipe do Agreste News, Fernanda, ao amigo Charles Velho. É, a dona Ju. E aqueles. Olha a Fernanda, aquela que está de baixo. Estão nos assistindo, né? Quero parabenizar também aqui Sivaldo e sua família. A família, olha aí, coisa boa, né? Muito bem. Pois é, Marivaldo, é uma satisfação muito grande. Coloca aí no Facebook aí que vocês vão acompanhar todo esse acontecimento aqui. Mostra ali para eles, Felipe. É uma satisfação muito grande da gente estar aqui presente, eu e o Paulo da Avenida, para passar algumas informações referentes ao Bloco Ira Viva, sua idade. E dá uma satisfação também aos nossos foliões. Muito bem, senta aqui nessa bancada. Olha, aqui tem água. Pode sentar aqui também. Botaram água aqui, já tem vez cenográfico, bota a caneca seca. Tem água? Tem. Cachaça tem também ali. Eu agradeço ali os 24 horas e um meu abraço para você que está se conduzindo agora. Gente, comece a compartilhar. Vai lá, se inscreve no nosso canal no YouTube, se inscreve lá no, segue a gente através do Instagram. Você está acompanhando aí já, você está vendo essa música de fundo, é o Trio Elétrico, porque aqui em Geraldo Conselho, você que está do Brasil fora, o Ricardo, você que está em São Paulo, pessoal de Santa Catarina, por favor, empresta um telefone ali para ela e acompanhando, para o pessoal acompanhando, Fernando. Pega o teu telefone, sintoniza ali, para eles verem como é que é isso aqui. Então, você que está em Santa Catarina, vocês da Bahia, pessoal de Sergipe, pessoal de todo o estado de Alagoas, muito obrigado pelo carinho da audiência, gente. Se inscreve, vai lá e se inscreve em nosso canal. Daqui a pouquinho tem sorteio do Ira Viva. Vem pra cá, Fernanda. Uma dessas camisas, e pega ali, Fernanda.
uma dessas que vive, tem duas dessas, e daqui a pouquinho estaremos realizando o sorteio para você que é internauta, você que está acompanhando o programa Graph News. Programa que começou hoje um pouquinho meio tarde, nunca mais tinha tido isso, não é, Evo? Mas tendo em vista, porque é assim, não adianta a gente esconder. Não, eu não vou comprar problema para limão, entendeu, meu irmão? É a internet mesmo que não está ajudando. Porque eu vou te falar, Geraldo Bocelo tem uma coisa, que quando chove, quando falta energia, fica sem internet. Tem que fazer uma campanha para colocar em cada poste um guarda-chuva. Fica mais prático, não é? Eu não sei, porque não é fácil, sabe, Paulinho? Inclusive, agradecer a vocês, a gente tem um compromisso com os nossos patrocinadores, tem um compromisso com vocês, com os nossos convidados, não é fácil. O Paulinho, o Nino é aqui do Geraldo. Mas não é pessoa de Marcelo dar uma entrevista aqui. Aí o horário do programa, que hora é, Marivaldo? A gente pede para chegar geralmente 18h30, porque dá tempo se organizar para colocar a pauta no ar. Aí dá 9 horas e o programa não entra no ar. Então alguém tem que sair também na fita, né? Sim, porque tá... Poxa, o programa do Marivaldo tem que começar 1h, tem que começar 9, hoje começou 9 horas, e a culpa não é do Marivaldo, a culpa não é do entrevistado, a culpa não é da equipe. A culpa foi um probleminha da internet que deu hoje e somente agora, às 9 horas, é que tivemos a oportunidade de entrar no ar com a Graph News. Cadê o patrocinador, dona Ju? Os nossos patrocinadores, eu já quero agradecer aqui a Promorar, consultora incorporadora, falando do residencial Morada do Progresso, corotes a partir de R$399, falei, para você morar em um local bacana, da conforto da sua família, tem lotes a partir de R$399. Você pode ligar para o 3520-1585, 996-00-9863. Esse programa também deu patrocínio de Dalita Calçados, compre e concorra a uma habilitação de moto. Graças a uma parceria entre a Dalita Calçados e a Autoescola São Luís, você vai concorrer a uma habilitação de moto. Farmácia do Trabalhador, em Cana Vídeo Cipriano. Alô, meu querido Ronaldo. Giral Motos, meu querido Rogério. Gente, andar de pé não é legal. Então, você quer andar de moto, mas o dinheiro está pouco? Então, pega esse pouco dinheiro, pega o cartão e amanhã vai na Giral Motos e compra a sua moto. Quando vai ser nova ou usada, Giral Motos, na Rua do São Israel. Quando você chegar lá, fala, Rogério, cantou essa música, já sabe que você vai ter desconto. Cinção do Gesso, Força e Abaixamento, Divisórios e Serviços de Gesso em Geral, contatos 999-57-75-82 e Giral Pet Shop. Agora, em Giral do Cossiano, você tem a oportunidade de cuidar bem do seu animalzinho de estimação, porque em Giral você tem Giral Pet Shop. Está prosseguindo também o nosso programa, Casa das Impressoras, do meu querido Jorginho, lá em Arapiraca, ali na Rua São Francisco, bem pertinho do Hospital Regional. Atacadão do Jesus, que está com a mega promoção, sorteando para você duas motos, uma moto agora no mês de junho e a outra no final do ano. Compre a partir de R$100 e desses R$100 inclua 10 sucos Maratá. Então, quando você comprar, faz as suas compras, você inclui nas compras 10 simples Maratá, que vai estar concorrendo a uma pop, inclusive a pop vermelha do Atacadão de Jesus. Vidraçaria Algás, alô, meu querido Vando Melo! Vidros temperados, portas de janelas, vidraçamentos e sacadas, box, tampo de mesa, espelhos, tudo com mão de obra especializada. Vidraçaria Algás, é ligar 11-987-19-22-28 e 11-77-19-40-59. Vidraçaria Glass, fica na Travessa de Nassau, número 21, Vila Santa Catarina, São Paulo, capital. Comercial União também patrocina o programa. Poço Nossa Senhora da Conceição em Cana Fígado de Cipriano, tem gasolina e diesel de qualidade. E 75 Delta Max, atendendo Fortaleza e toda a região. E RW Locações, vai fazer a festa, vem pro RW Locações. E você está ouvindo aí de fundo o Pio Elétrico, não é isso? Pronto, chegando o Pio Elétrico, o padre. Vocês vão demorar um pouquinho aqui. Está dando bloco, dona Ju, esses dois aqui? Se não tiver, diga que já termina a entrevista. Já estamos virados a descer. Acompanhando o nosso programa, Osino Fernandes. Abaixa um pouco o microfone, está distorcendo.
tem mais de 40 anos, de professor tem mais de 30. Eu sei que está distanciando, eu já falei para essa equipe aqui. Tem um barulho grande lá fora, então vocês me orientam melhor aí. Valeu, Vitor, obrigado. Lucas Alexandre, boa noite. Há quantos anos o Lindo Vivo faz o carnaval de Jardim Pinciano? Eles vão falar daqui a pouquinho dessa história. O Valmir Santana, a Tânia Maria do Nascimento assistindo o programa. A Cíntia Siné, boa noite. Só não tá legal. Tá vendo aí, gente? A gente tá ouvindo aqui. Vamos ver, vocês... Hein? Não, tem um barulho aqui lá fora, mas eu tô ligado aqui, ó. Eu não tenho esse problema, não. Eugênio Fernandes, abaixa o microfone um pouco. É verdade. Tiago Félix, a Luciane Barbosa, o Alberto Sarmento, o grande empresário Alberto Sarmento, o Irão Oliveira assistindo, o Júnior Fernandes. Ele está bom, mas o microfone está distorcido. Todo mundo está vendo só, não, meu pessoal aqui. A Cíntia Semeia, o som não está límpido, não. Magna Souza, Marconi Bisso, Marconi de Arapiraca, um abraço para o excelente trabalho, viu, irmão? Edel Galdino, Edivaldo, o Ergson, Ergson e a Fernanda, a Maria Silva, parabéns. A Maria Silva, dá para Dores e Alzira Lima, pronto. A Rosiane Santos Rodrigues está assistindo. Silene Macário, Emanuel Ruber, olha o Emanuel, tá vendo aí que responsabilidade. Lembrando que o Palmeiras não tem mundial. Rapaz, eu não sei, é uns caras chatos, né, Paulinho da Julita? É uns caras chatos, porque o Paulinho também está nessa situação, né? Pessoal do Vasco da Gama. Paulinho, ô, menino, é o quê? Flamengo. É? Vascaíno também. É o Vizcaíno, né? Erivaldo César está acompanhando, o Maxwell, o Emmanuel Rudo, o Aldo não está legal. Ah, tá fazendo assim, tá difícil. Tava legal a equalização, caiu bem deixado, irmão. Progresso de 24 horas, vamos acompanhar, deixar passar o som aqui e a gente volta já. Deixa eu ver se melhora o som, porque todos os três aí não tá legal. Vem pra cá, cadê o Rogão, Beto? Dança essa música aí do padre, vem pra cá. Trazer o Rogão, vem pra cá. Cadê o confete? Cadê o carnaval? São Remão, de Giraldo Luciano, eita! Thank you.
direito ao nosso estúdio. Carnaval aqui da... Olha! E o Agrestinho levando até a sua casa o áudio do Pio Elétrico aqui da igreja. E aqui no estúdio, o Rei Momo faz a fé, velho! Jesus,
Todo mundo quer dançar. Todo mundo faz de isso. Todo mundo faz de isso. Quando para de tocar. E todo mundo quer de isso. Todo mundo quer brincar. Todo mundo faz de isso. Todo mundo faz de isso. Quando para de tocar. Bate no pau. E tudo isso. Levanta a mão passando o intestino. Bate no pau. É o Lenda Viva especial de Natal, rapaz, o carnaval. É o Lenda Viva especial de carnaval. Qual meu homem? E você que está em casa, compartilha o nosso programa, avisa para todo mundo que o Agreste News está no ar. Em ritmo de carnaval, daqui a pouco tem sorteio de camisas, duas camisas do Lenda Viva. E ainda dois copos de presente do meu querido Tony de Paula. E aí na sua tela você acompanhando o Rei Momo de Giraldo Ponciano. Agreste News 24 horas, levando até você a alegria, né, do Carnaval de Rua de Giraldo Ponciano. Já já tem sorteio de duas camisas do Lenda Viva e ainda dois copos presente do meu querido Tony de Paula. Essa é a equipe técnica. Vamos trabalhar, gente, vamos deixar o bloco passar, não é? Vamos deixar o bloco passar, afinal de contas, mas é bom. Isso aqui também é bom, que vocês demoram um pouquinho. Porque principalmente esse rapazinho aqui, esse jovem, que é da idade do Marrolim, ele... Deixa eu ver aqui. Oxi Maria, tá ficando legal, viu? Tá, estão acompanhando aí? Tá ficando legal aqui, viu, meu querido? Deixa eu baixar aqui só um pouquinho. Pronto, aqui é assim. Vai descansar, Beto. Senta nessa poltrona aí. Leva o Beto lá pro camarim. Ô, Nero, quer fazer um cafuné no Beto ali? Quer? Não, na frente das câmeras ele fica dizendo... Vai dar. Daqui a pouco a gente conversa. Você tá devendo muitas. Aqui a gente um dia organizou uma festa para receber o compositor Paulinho da Julita. Ô, Brasil, esse aqui é o compositor Paulinho da Julita. É muito conhecido. Então você vai ficar olho para ver se o Ibope sobe, velho. Alguma coisa tem que subir nesse programa, viu? Ô Paulinho já tomou duas canecas de Red Bull. Ele tá famoso, ele tá elétrico. Tá elétrico, o Paulinho tá elétrico, viu? É o Agreste News 24 horas. Essa é a alegria do nosso programa. Entendeu? Então levando até você. Olha, não adianta procurar na banda essa alegria que não vai ter. Não adianta ir pra Globo que não vai ter. É uma coisa dilatada, não é? Aqui é bem melhor. Enquanto a Globo tem uma Globo Beleza, a gente tem um Rei Momo. É Rei Momo Beleza, olha. Vem pra cá, Rei Momo. Dá essa alegria, não é todo dia que a gente tem um Rei Momo aqui, ó. Aê!
Cadê? Olha aí, o Wesley. Olha aí a rimão, o Wesley. Tá aí pra galera. Luzes aí pra rimão, lá na avenida. É sim. É nóis. Você tá vendo aí, viu? Aí é o Agreste de 4 horas. Rapaz, não, aqui pode tudo. Agora tá saindo uns gases aqui, que eu vou te falar, viu? Dona Ju, tapa o nariz, pega um tubo de oxigênio aí. Fernanda, pega um tubo de oxigênio, Fernanda. Alguém balançou a roseira aqui. Alguém. Pega um tubo de oxigênio aí, Wesley. Tava com medo de sair. Foi o Raimon. Saiu de onda aqui. Vamos fazer aqui uma aposta aqui. Pega um tubo de oxigênio. Gente, eu duvido na Globo ter um negócio desse, viu, Fernanda? Vê que a situação eu passei agora. Rapaz, velho. Quem foi, Rei, que jogou esse gás aí? vamos fazer uma evacuação aqui, produção. Por favor, de onde saiu esse gás tóxico aqui no estúdio? De onde foi? Vão dizer que foi do Rei, porque balançou muito. Paulinho da Julita, compositor brasileiro, joga gás tóxico dentro do estúdio no momento da entrevista. Vai sair essa manchete aí, no Agreste News, ó. Não, gente, rapaz, pega um tubo de oxigênio aí, Fernanda. Eu não sabia que estava no ar, não. Pega a máscara, eu não sabia que estava no ar e não vai terminar mais, não, é? Dona Ju, abre aquelas quatro janelas ali, Dona Ju. É, pronto. Pega um tubo de oxigênio. Esse velho cagou aqui. As bobinas da comercial União tem esse. Não, Paulinho, você tá dizendo que não tá sentindo, porque geralmente quem faz não sente, não. Ele pensava que não tava no ar. Ah, ele soltou pensando que não tava no ar. E não vai sair mais, não. Vamos chamar alguém que tira isso daqui, gente. E o pior que ficou no ar, viu? Rapaz, que coisa. E a moça entrou aí, sem saber. Moça, pega um tubo de oxigênio, que esses caras acabaram de soltar um gás tóxico aqui. Vocês, olha, saiu de alguém aqui. Tá aqui. Olha, foi a votação, tá dando o Paulinho da Julita. Diga o nome da loto, moça, que você acabou de acertar, viu? Diga o nome da telecena aí. O Rei não foi. Gente, esse é o Agreste News 24 horas, um programa bacana, um programa bem descontraído, rolando de tudo aqui, já rolou gás tóxico, não foi, Fernanda? Fernanda não foi, não é? Fernanda não. Porque se for Fernanda, ele vai para aquelas bandas, vai para lá, né? Fernanda vai para lá. O Wesley, deixa eu ver, ele balançou assim a sobrancelha. Se fosse, Fernanda ia levantar, saiu daqui. Não, esse saiu daqui. Quase você saiu da cadeira, então... É o Agreste News 24 horas, quem está nos vendo aí, Dona Ju, a brincadeira acabou. Deixa eu agradecer aqui mais uma vez a Paulo Fernandes, o Marconi Bispo, Lenda Viva, Diversão Garantida, o Will Santos, também vendo o programa. Ô Paulinho, pode pegar aí para vocês, mandar um abraço aí para a galera. Will, é o da Ops, é? Ô Will, rapaz, pessoal da Ops. Pode falar isso. Ô Will da Ops, o nosso programa, bicho, começou 9 horas da noite. Esses meninos estão aqui, pegaram, vinha de entrevista desde Maceió pra cá, vinha da carreira e chegaram aqui 5 horas da tarde. A mulher do Paulinho tá achando que ele não tava aqui, porque o programa começou tarde, mas ele tava aqui, né? Chegou depois e tal. Ô Will, um abraço pra você. Também o Elian Barbosa, o pessoal do Quebradente. Manda o pessoal do Quebradente aí, Paulinho. Pode pegar, pode ligar aí. Já pode falar ou ainda tá sufocado? Já posso. Olha, Paulinho, manga de noite dá problema. Se você chupou manga, foi você mesmo. Um abração a toda a galera aí do Quebradente. Esperamos vocês no Lenda Viva. Vocês que não perdem um programa, nosso amigo Marivaldo, do Agreste News. Eu sempre acompanho e vejo comentários do Quebradente. Parabéns a todos.
A Jéssica Silva está dizendo que saudade do carnaval. O Cláudio Barbosa Celestino está assistindo a gente. A Gilvânia, Gilvânia Maria Santos, vou estar lá com fé em Deus. Vai estar onde ainda vivo, vem pra cá. Jailson Diniz, o Cícero Corrêa, a Magna Souza, o sono está nítido, estamos melhorando aqui. A Valdira Souza, Cláudio Barbosa, o Maxwell, parabéns, Marivaldo Vitor. E o Maxwell, ele fez um comentário aqui. Parabéns a vocês pela iniciativa de colocarem esse bloco. E aí, Neno, o que é que você vê aí? Manda um recado aí para o Maxwell. Eles, Destino estava comentando aqui, parabenizando a esses dois, os que tiveram a brilhante ideia de criar o Agreste News 24 horas, a criar o Lenda Viva, e hoje está falando aqui no Agreste News. Mas, Paulo, como eu falei para você no início, que é uma satisfação muito grande estar presente aqui no seu programa e atender também as solicitações, perguntas do nosso público, né, do Agreste News. Eu quero jogar, Marivaldo, aqui um desafio. Eu quero jogar um desafio aqui, tanto para os ouvintes, quanto para o Paulinho da Julita. Eu quero que eles digam, e o Paulinho também, qual foi a data que foi fundado o bloco Lenda Viva. Fica no ar esse desafio. Marcel, é o seguinte, alguém chega hoje e fala sobre a questão do resgate de cultura. Quando se fala em resgatar a cultura, eu acho que todo mundo, Marivaldo, me desculpe, mas deveria levar o Bloco Lenda Viva, esse nome, Bloco Lenda Viva, na frente. Porque nós temos o Bloco Lenda Viva, nós temos o Mole Não Entra, nós temos Fendigoso. O Fendigoso, que é um bloco novo, tem dois anos, três anos de avenida. É admirável a coragem dos meninos, né? Então, tem o Bloco da Vimário também, que a gente faz na segunda-feira, que é a marchinha. Então, eu creio que a cultura de Giraldo Ponciano, quando se trata carnavalesca, eu creio que foi o Bloco Lenda Viva, um dos pioneiros a fazer essa brincadeira há muito tempo aqui em Giraldo. Não é à toa, Marivaldo, que hoje nós temos 16 anos de avenida, tá entendendo? E, assim, aos críticos, eu quero falar que venham participar com a gente. Crítica é boa. Por que a crítica é boa? Porque a gente procura aperfeiçoar. Tá entendendo? Mas só que é o seguinte, tem pessoas que não entendem a situação e pensa que é fácil fazer um Lenda Viva hoje como a gente faz na Avenida de Geraldo Ponciano. Eu tava comentando, Marivaldo, com o Paulinho, se a gente desistir hoje de fazer esse bloco, a gente tem 16 anos, passa 32 anos e não entra outro para fazer do jeito que a gente faz. Com esse nível, né? Tá entendendo? Porque é difícil, cara. É difícil. E hoje, você chegar e dizer, nós estamos resgatando a cultura. Peraí. E o Bloco Lenda Viva? E o Mole Não Entra? E o Fedegoso? Que é a Estrela D'Alva. Estrela D'Alva também. Tá entendendo? Um amigo cita e família. Poxa, eu creio que, assim, vamos ter um pouco de humildade e vamos citar o nome dos blocos, porque os blocos têm nome. É o Agreste News 24. Daqui a pouco voltamos. Valeu, vou passar para o Paulo aqui. Daqui a pouco ele fala. Deixa eu mandar um abraço aqui também para o Rosivaldo Faustino, a Magna Souza. A Magna Souza tá vendo a gente aí, viu, Paulinho? Manda um alô para a Magna. A Magna, deixa o alô do Paulinho aí. Hoje você vai só mandar alô aqui. Um alô para você, grande diretora Magna. A Giovana Maria Santos está dizendo parabéns. O Vanil Juvino, a Luciana Ferreira, o Marcone Bispo, Beto, você achou? Beto, o Marcone, mandando alô para o nosso rei. Rosevaldo Faustino, que pena que eu tô no sul, saudade da minha cidade. Tá vendo, Paulinho, a importância de um programa desse? Quer dizer, o cara tá lá no sul e acompanhando, vendo de perto os amigos, ouvindo a música do pessoal aqui do bloco da igreja. Então, parabéns aí para vocês do sul. O Zé Carlos Filho está assistindo, a Rafaela Quirino, Ana Kelly Rodrigues, a Cíntia Senéia. Olha, a Cíntia Senéia, o som melhorou agora, tá vendo aí? Vamos bater palma aí pra Cíntia. Aqui, esse programa, quem faz é o povo, sabe, Neno? Quando o negócio aqui não tá legal,
O internauta avisa. E a gente melhora, porque o internauta, vocês sabem que tudo aqui de bom é para vocês, tá bom? A toda a família Sené, o meu muito obrigado, a dona Cícera, o seu Jason, obrigado pelo carinho da audiência. A Osana Farias está assistindo o programa. Olha ele aí, gente! Valeu, Osana! Um abraço para todos vocês aí. Para a dona Eurides. O Gilson Braga, esse programa é só alegria. Daqui a pouco, a gente tem um quadro aqui que a gente vai colocar os nossos internautas aqui na galera virtual. Daqui a pouco vamos conhecer quem é o Gilson. Quem não conhece quem é o Gilson, daqui a pouquinho vai ver. O Cícero Leandro, a Alzina Farias é show de bola. Juliana Silva, Marconi Bispo, Marilúcia Lima, o Dante Dorgival acompanhando o nosso programa. Sheila Rose, Dani Souza, o Maxwell está dizendo, pronto. Graças à iniciativa desses dois, o carnaval de rua não acabou em geral. Vocês tiveram uma ideia brilhante. Parabéns, Paulinho e Neno Maninho. Está dizendo mais aqui. Através de vocês, outras pessoas estão também formando o seu bloco. Lenda Viva é top. Daqui a pouco eles vão comentar isso aqui. A Osana Farias, pia para ele. É verdade. A Magna Souza, coloca o Neno e Paulinho para dançar com o rei. Muito bem, a diretora Magna. Vai dançar daqui a pouquinho, sim. Aqui é assim, porque o internauta tem que estar pedindo, né, Paulinho? A gente não pode negar. Inclusive, nos bastidores, o Paulinho já ensaiou com o Beto. E foi. Agora, Paulinho, não vá dançar que nem você estava aqui no ensaio, não. Exceto, não é que vai agarrar tanto, não, né, Paulinho? Tem coisas que são mais altas. E eu perguntando o que é, diz ele que é um ensaio. Beijo técnico, tudo rolou. Beijo técnico, pode? Pode, igreja? Ô, igreja, pode? Pode, pronto. Beijo técnico, daqui a pouquinho. Magna, blog do Ainda Viva, Magna Souza, a Maria de Jane assistindo o programa, a Luciane Ferreira, Simone Santos, Jailson Cabral, o Ismael Martins. Jailson Cabral está dizendo, essa dupla é imbatível, eu quero ganhar as duas camisas, daqui a pouco tem sorteio das camisas. Maria Neto dos Santos assistindo o programa. O Erivaldo Santos, parabéns para os organizadores do Lenda Viva. É o Erivaldo, daqui a pouco vocês vão comentar sobre essa galera. Jailson Cabral, esse aí, Momo, é top. John Leno Gomes, o Edson Lagoano. O inspetor Jailton Santos está lá em batalha, é da Guarda Municipal. Abraçar para todos os guardas desse Brasil, um abraço para vocês, especialmente para a Guarda de Geral. Inspetor Paulinho está aqui. Inclusive, a minha querida, em nome da Eliane, né? Eliane Belo. Abraçar todos os guardas, o pessoal da base de Geral e também da base em Canafista do Cipriano. Alô, inspetor Clinton, lá de batalha. A Osana está. Carlos Sena, meu amigo, seu programa está top aqui em Sumaré. O pessoal em Sumaré acompanhando o programa. A Osana, eita, povo topado. Romário José está em Boca da Mata. O Aldo César, a Osana Farias. Daqui a pouco tem mais alô. Estão dizendo aqui, atenção gente, notícia em cima da hora. Minha produção está informando que o Neno Maninho peidou no ar. Bom, o pessoal está informando. Vamos daqui a pouco colocar em votação. Rapaz, que besteira, essa é a forçando de estudo, negócio desse. Olha, atenção internauta, colocado em votação. Você acha quem peidou aqui no estúdio? Foi o Paulinho da Julita, digita a tecla 1. Se foi o Neno, digita a tecla 2. E se acha que foi o Remomo, digite a tecla 3. É a enquete do programa de hoje, o Remomo chegou. Foi o Neno, vai ganhar um. Pronto, tá ganhando o Neno, vamos ver aí. A Magda está dizendo, para esses dois guerreiros que lutam para que a nossa cultura continue a seguir. Simone Santos, a Jaqueline Mello, parabéns pelo programa. O Jailson Cabral, o Neno bufou no programa. Uns chamam peito, outros chamam bufa. Gente, será que a Globo, Charles Wesley, será que a Globo discute um tema desse assim no ar em horário nobre? Mas nesse horário tá passando o quê? Tá passando o Big Brother. Enquanto ele tá discutindo um peito, os caras estão mostrando a bunda lá, né, velho? Então, a Magra tá ouvindo, o DJ tá lá no Rio de Janeiro. O Aldo Gaúcho, Eliezer Barbosa, Jaqueline Mello. E o Javé Menezes. E o DJ Marivaldo, manda um alô pra galera de Geral, que mora aqui no estado do Rio de Janeiro. Jean Paulo, o Edson Mariano. E o Jean Paulo tá dizendo, eita, meu amigo Marivaldo, esse estúdio está show de bola. Você merece, companheiro. O Jailson Cabral tá dizendo isso mesmo.
desde 2004, distribuindo simpatias e alegria nas principais ruas de nossa cidade. Parabéns, Lenda Viva! O Gilson Braga, esse programa é top. A Jaqueline está dizendo: Marivaldo, você merece tudo de bom. Edivane Alves, Ana Maria de Oliveira, Jailson Soares assistindo o programa. Fernando Ferreira, José Cícero, a Cristiane Silva, o Gilson Braga. Primeiro voto. Atenção, primeiro voto. Quem perdeu no estúdio? Paulinho da Julita. Daqui a pouco, Paulinho da Julita 1, menos 0. Você tem toda a democracia de dizer quem foi, você acha que foi. O Paulinho tem cara de quem perdeu no estúdio? Empatou. Neno tem mais a cara de peidão. Pronto, empatou aqui. O Jean Paulo, esse Marivaldo é show de bola. Sou seu fã, companheiro. Você é um vencedor. Valeu, Jean. Jean Paulo, Dona Ju. O Jailson Soares da Silva. Boa noite, Marivaldo. Obrigado, José Pereira. Gente, a Alessandro Silva também assistindo o programa. Daqui a pouco tem mais alô. Olha, gente, hoje estamos um programa muito especial. Um programa bem descontraído, bem divertido. Mas é Neno Maninho e Paulinho da Julita. Vocês viram aí a manifestação do povo sendo solidário a essa iniciativa de vocês que criaram o bloco Lenda Viva. E eu estava observando aqui, o internauta falava, amigos, que uma coisa muito importante: talvez se não existisse o Lenda Viva, não existia o bloco mais recente. Eu concordo com o pensamento aí dessas pessoas. Porque o Lenda Viva, apesar de alguns não simpatizarem, porque incomoda, quando você faz negócio certo, incomoda. Se o Lenda Viva fosse um fracasso, você tivesse feito um ano, tivesse feito dois anos e tivesse acabado, como já teve outros blocos que alguém: ah, vamos fazer um bloco agora para derrubar o Lenda Viva, não já aconteceu isso? Talvez se vocês não fossem persistentes, eu acompanhei uma grande parte do Lenda Viva, e isso é uma das dificuldades que vocês passam. Porque, gente, não é fácil criar um bloco com a estrutura do Lenda Viva. É fácil você dizer: ah, porque o Lenda Viva repete muito as atrações. Mas vamos fazer um bloco desse, Paulinho da Julita. É verdade, Marivaldo, verdade. Marivaldo, eu gostaria de mandar um alô para Severino Santos, lá na cidade de Palotina, no Paraná. Palotina, alô, Palotina! Ele é o filho do seu Nilo, né? Filho do? Seu Nilo. Seu Nilo. Irmão de Jacinto. É. Ele sempre participou do Bloco Lenda Viva e esse ano, o motivo superior, já não pôde vir. Não pôde estar aqui. Mas faz de conta que está no bloco, seu coração está aqui e o Lenda Viva também está aí no seu coração. Marivaldo, não foi fácil realmente. Eu vou começar um pouco da história do Lenda Viva. É bom, porque tem muita gente que chega agora, cai de gaiata e não sabe essa história, principalmente os novos membro do Lenda Viva. Verdade, verdade. Nós estávamos, eu, Neno e o nosso amigo Teógenes, lá em frente à casa do meu cunhado, lá o Naldo Gravações. Eu sei que gostava também de frequentar. Do Gravações. Nós estávamos lá colocando. Saudoso Naldo. Colocando prosas, fuxicos em dias, né? Eu não fuxico, o Neno fuxicando. E de repente chegou o Vitor, né? Chegou o Vitor, nosso amigo, um abração, Vitor Damasceno, um grande cidadão e grande colaborador do Bloco Lenda Viva. Ele chegou rindo, né? A gente sabe que o Vitor ri muito, mas a gente precisava entender o que era aquilo, né? E principalmente porque ele é torcedor do Vasco, não anda com muito motivo para sorrir, né? Desde aquele tempo, né? Mas naquela época ele estava sendo campeão e já era. Há muitos anos atrás, há 16 anos atrás, de vez em quando tinha uma gracinha, né? Aí vinha um brasileiro, vinha alguma coisa. Aí o Vitor não conseguia falar o que realmente ele queria transmitir a gente. Vitor, o que é? Ele disse: olha, eu estava na Secretaria de Educação e chegou uma professora. Pode aproximar, olha. Chegou um pai de família lá reclamando que tem um professor que está saindo daqui de Giral para lecionar na Fazenda Paraná, no sítio Mororó, desculpa, e está indo de bicicleta com a camisa amarrada na cabeça, Marivaldo. Ixi, Maria, camisa amarrada na cabeça. E aquele corpo esbelto e isso mostrando. Porém, que ao passar do tempo, as crianças começaram a ter medo. Também não é fácil. Um professor não estava numa bicicleta, uma magrela, né? A famigerada magrela e um pano amarrado na cabeça, no Júlio. E aquele percurso dele, as crianças já sabiam o horário. Então elas não iam nem para a porta. E também as crianças, quando começaram a fazer traquinagem, né? Traquinagem. Aí os pais não sei diziam, o que é, mas se fizer de novo, vou entregar você ao homem da bicicleta. Rapaz, estava causando isso aí. Era, que era esse professor. Para corrigir menino, dizia: olha,
Oi, professor, vem aí, vou mostrar você aí. O homem da bicicleta. E nós curiosos para saber, nem insistiu, eu insisti, até hoje ria mais do que o que pedia para insistir, mas a curiosidade era saber quem era esse professor. O Vitor, por se tratar de uma pessoa muito próxima dele, não quis naquele momento, mas a gente insistiu, aí ele disse, olhou para o Neno e falou, Neno, é seu irmão, que é o... A gente começamos ali e surgiu de repente a ideia da gente confeccionar cada um uma camisa com o homem da bicicleta para homenagear no carnaval. A gente saiu, é verdade, fazer um homenagem aí. Aí chegou, aí o Vitor falou, rapaz, é realmente, quem sabe ele não vira lenda. Exato. E como ele tá vivo, surgiu ali mesmo o nome, pronto. Lenda Viva, o homem da bicicleta. Aí daí olha, surgiu o nome Lenda Viva, entendeu? E o Kel, quando vocês falaram, ele gostou muito, convidou vocês para lanchar e tal. Esse foi o problema. A gente convidamos ele para participar, ele aceitou. Só que vazou a foto que ia sair na camisa. Ah, vocês falaram, vamos participar aqui do bloco e tal. Aí quando ele viu a foto dele em cima de uma bicicleta, ele disse, vou pro fora. Vinha da fora esse negócio? Ia. E já era ele que fazia a batida que botava lá. Vou jogar água, vou jogar... A batida não vai ter muito... Eu sei que a gente começou a mudar a figura, que não parecesse com ele, mas a careca sempre parecia. Aí lá pra cá, meu irmão, veja bem, a gente confeccionou uma nossa camisa e o pessoal chegou com conhecimento. Aí começaram sempre o pessoal pedir camisas, né? Pra ter uma ideia, Marivaldo, foram 150 camisas. Primeiro lote foi 150. No primeiro ano, né? Primeiro ano, e uma bicicleta de som. Era no bicicleta. A gente fizemos, foi uma... só que veio a ideia de uma corda de isolamento. Porque vai ter a bicicleta, mas tem uma organização. A gente tá com a camisa ali, tá com a batida, só participa a gente. Daí foi o que marcou, que no próximo ano a gente aumentamos para 500, no outro já tava 1000, depois já tava... Peraí, aí ele viu, entrou na esportiva, então não, aceitou, fora, não vou ser o Lenda Viva mesmo. Aí começou trios elétricos e os bonecos foi a iniciativa... Também do Lenda Viva, aqui em Giral. Os bonecos de Olinda, né? Entrou em qual edição? Na segunda, na terceira? Logo na primeira a gente já entrou com... Você já providenciou? Já colocamos um boneco. Que a gente saímos à noite, por exemplo, meia-noite, para ver como ele ficava na avenida. E o pessoal estava correndo, achando que era uma coisa do outro mundo. Viam e corria para casa. No próximo a gente entrou com outro, no segundo, e hoje a gente já tem pessoas homenageados como nosso saudoso maestro Joãozinho, entendeu? Homenageamos o Marco Rolim, que era secretário. Homenageamos o José da Madeireira, várias pessoas. Daí surgiu o sucesso do bloco, que até então a gente não esperava por isso. E veio as regras, né? Que você comprar a camisa do bloco dá o direito de você participar do bloco. Mas o que garante a sua permanência lá é o respeito. Com os outros foliões, né? E a sua educação, você tem que ter isso. Isso é primordial, né, Marivaldo? Não adianta o sujeito comprar camisa e querer dar uma de boy quando chega lá, né? Porque é um bloco família, né, Paulo? Isso, o fato dele comprar a camisa não garanta a permanência dele dentro, entendeu? Para isso ele tem que ter respeito e manter a paz. O que a gente quer ali é alegria e paz. Hoje o Lenda Viva é isso. Nós estamos com aproximadamente 20 seguranças dentro do bloco. 50 cordeiros, Marivaldo, que isso tudo isso tudo gera empregos para o Giraldo Conceito. Pronto, então você que está nos vendo agora, você está vendo aqui o pessoal do Lenda Viva, e eles estão falando de uma coisa de geração de emprego. São empregos temporários, vai ser quantos dias? É emprego durante 3 dias. Durante 3 dias? Eles vão ter essa renda, 50 famílias, que são 50 cordeiros. Isso está falando direto, né? Direto. Do Lenda Viva, mas tem os indiretos. Aí vem... os bonecos que eles recebem para isso, tem os seguranças, as bandas locais, que até eu peço desculpa de não ter mais bandas locais, porque o espaço é pouco e não temos como colocar todos. A gente até entende algumas reclamações, e eu entendo também a reclamação de todos, porque o artista quer apresentar. Quer apresentar, né? Principalmente os nossos. É, né? Verdade. Porque quem não apresenta também lá fora. E Marivaldo, aí daí também vem outras, vem as costureiras, vem as lojas que o pessoal faz seu modelito, os seus acessórios. Não, os cabeleireiros. Um cara que vai agora na Thalita Calçados, por exemplo, compra o tênis, a menina compra a sapatilha, quer cair para o bloco chique, né? Justo, catador de latas, vendedores ambulantes. Inclusive a menina, a Maria, né? Ela faz umas maquiagens, Maria Lima, não é isso? Daqui a pouco vamos passar aqui o vídeo dela. Isso. Aí, Marivaldo, por exemplo, na época do carnaval, há 16 anos para cá, movimenta muito a renda em Giraldo Ponciano, pessoas de fora. Nós temos pessoas de São Paulo que só vêm nessa época, que antes vinha no Natal,
Mas que mudaram para vir. Mudaram para o carnaval por conta do Lenda Viva. Você vê crianças lá, cadeirantes, idosos. Pessoas de idade, né? Quer dizer, se sentem bem ali. Então a gente convida sempre da seguinte forma: quer ser um lendário, venha. Agora que venha com paz, com respeito, porque a gente não aceita, o Furião não aceita. E outra, Marivaldo, não precisa nem no Maninho, Paulinho da Julita, ou segurança, vem aquilo não. Os nossos Furiões mesmo percebem e entregam. Percebeu e eles entrega. São nossos olhos ali. Eles são os olhos do Lenda Viva. Então, Marivaldo, esse ano a gente estamos com um novo horário que será rigorosamente. É, exatamente, bem, bem pensado nessa ideia. Portanto, você que está em casa, comprou o Abadá Lenda Viva, que era acostumado a sair 9, 10, até umas vezes até 10 e meia. Não esqueçam que nós temos um compromisso firmado com promotoria pública, polícia militar, guarda civil municipal e polícia civil e secretaria de cultura, que é o seguinte: nós temos que sair impreterivelmente às 7 horas, 19 horas, né? É às 7 horas da noite, e entregar os foliões no carnaval de rua, que é às 10 e meia. Então, nós temos 4 horas, aliás, 3 horas e meia de folia na avenida. E quem não chegar nesse horário, ele vai pegar o bloco já na avenida. Já vai perder muita coisa. Então, vamos acostumar e ficar atento a esse horário para não perder. E o Lenda Viva hoje vem com muitas atrações. Daqui a pouco o Neno vai falar todas elas. Nós temos também, por exemplo, hoje firmamos um acordo com a Narayana. Vai ter canal aberto durante o percurso. O Wi-Fi, então quem tiver lá no bloco Wi-Fi, vai ter acesso para mandar fazer selfie e tal. E o nome do Wi-Fi lá é Lenda Viva. Você viu Lenda Viva, pode clicar que você está entrando direto. É mais uma novidade, isso é bom também, né? Porque isso é bom, que divulga a cidade. Divulga a cidade. Gente, e o melhor de tudo isso, porque o Paulinho está falando do bloco, mas aí na hora que você faz uma selfie, eu estou no bloco Lenda Viva em Giraldo Ponciano. Isso é levar o nome da cidade. Viu, Marivaldo? Ontem eu recebi uma mensagem de um cantor de nível nacional, que é o Xande, né? Xande Parangolé. Ele mandou uma mensagem para mim o seguinte: que gostaria de participar, que a gente desse uma chance de um dia ele participar do Bloco Lenda Viva. Quer dizer, o Bloco Lenda Viva foi longe, né? Tá indo longe, né? Até ele pensa que é um bloco que tem a condição de trazer, mas não tem. Mas de fato dele nos procurar é por orgulho. Isso é uma honra, né? Exato. E o bloco está chegando. Está chegando, e agora que vai chegar mais com a Grest News, com a Grest News. Obrigado. No Brasil todo e o exterior, que a menina daqui acompanhava ela também lá. Acompanha, a Maria estava na Itália, isso. Acompanhava. Quer dizer, já não é mais um nacional, é internacional. Viu, Marivaldo? Aí nós estamos com essa preocupação de horário para que ninguém perca nada do Lenda Viva. E avisar também ao pessoal dos carros de som, que hoje a determinação brasileira, não é só de geral, sobre os paredões, são rigorosos. Tem uns amigos aí que eles podem pensar que é o Lenda Viva, é coisa do Lenda, que está inventando isso, mas não é. Já vimos muito som apreendido. Então, inclusive, eu estava lá com vocês, uma reunião que estava o comandante da terceira companhia, o tenente Emanuel, e ele falava o seguinte: pegou um som abusivo, prende e não quer nem saber, tá coberto. Independente de qual seja o bloco, não é? Porque também, inclusive, fica a dica aí, não é fácil. O cara vem com um trio na avenida, quando o cara vê um trio, abre o som do paredão. E aí o cara comprou a camisa, não tá ali pra curtir paredão não, porque tem um do ano se o cara acha que tem que curtir, né, Paulo? Perfeito, Marivaldo. E outra, agradecer também ao comandante, como falou aí, pela a compreensão que ele teve com Lenda Viva, com Marivaldo Vitor também, que esteve lá em nome de Agreste News, lutou também por isso, que a determinação tenha sido para 1h da manhã. É verdade. E a gente conseguiu, né, Marivaldo, com um carinho imenso, um carinho também do foi, comandante, que fechou, a gente conseguiu para 2h, que é ótimo, porque Traipu termina 2h esse ano. Aqui terminando mais cedo, nossos jovens vão se deslocar até lá. Para lá, exato. Aí vem a cachaça, vem a moto, vem os acidentes. As estradas, no período da estrada. E a gente tem que pensar em tudo isso. Terminou 2h, ninguém vai para canto nenhum. Quer curtir, curta. Não precisa som. Que o pessoal é verdade. Quer. Vai ter som curta na rua até 2h. Eu já bebi muito, Marvaldo. Já amanheci tocando violãozinho baixinho na praça com os amigos. Não sei até que música eu fui, que eu não aguentava muito. Arriava, mas a gente fica. Só meia música, é porque não dá. Não dá ninguém, né? Então isso é ótimo.
que o nosso carnaval seja como sempre de paz. Agradecer o prefeito Davi Barros, que esse ano ele inovou, colocou o trio para todos os blocos, que isso é uma ideia maravilhosa, que Giral tem vários blocos, nós temos o Mori Não Entra, temos Estrela Dalva, Vimari, temos o Feidengoso, que está chegando aí com sucesso e novidade na Avenida, que é um bloco só de amigos, né? Só de gente feia, que é um menino feio de nada, bicho. O nome condiz mesmo, que é condiz. Meu filho. Alô, Aldo, mas não tem lá o Aldinho, né? Só tem mais bonitinho assim o meu filho e o Brunento, porque parece com a gente. Agora os outros são meio feios um pouquinho. Quer dizer, são mais feios, né? São mais feios. E é isso aí, Marivaldo. O Lenda Viva, daqui a pouco o Neno vai dizer mais novidades. E nós estamos com um desafio, como o Neno acabou. Quem falar a data exata de criação, que foi essa data que a gente se encontramos lá no Nado. Lá no Nado, no final do Nado. E dali surgiu o nome e a criação do Bloco Lenda Viva, vai ganhar uma camisa. Me procure em casa que recebe. Agora tem que ser dia, mês e ano. E ano, pronto. É o agreste de 24 horas, então em vez de ser duas camisas, agora pintou mais uma. Né? Então vai ligando aí, quem tá nos vendo, dona Ju. Oi? Tá legal, o som tá ótimo, rapaz. É, um pouco problema, né, gente? É que teve o trio, né? E deu umas interferências e tal. É, o Jailson Soares, boa noite, Marivaldo Vitor. Como sempre, mais um ótimo programa. O Neno Maninho é a cara do Caneta Azul. Parece mesmo. Parece mesmo. Canta uma música. Caneta Azul. O José Pereira está assistindo, o Alexandre Silva, o Nildo Ferreira assistindo também o nosso programa, a Florizete Augusto, a Juliana, o meu querido Tomás de JP Diversões, Cícero Matias, o Cicão do Gesso, nosso patrocinador está em Arapiraca, a Alexandre Silva, boa noite para vocês todos, eu estou em Arapiraca curtindo vocês, Lenda Viva, o melhor bloco do Agreste, manda aí, né, um alô para o Alexandre Silva, que está lá em Arapiraca, pode pegar esse outro. Pode mandar um alô aí, que daqui a pouco você vai falar pra gente. Alexandre, um abraço aí em nome do Bloco Lenda Viva. Venham participar também com a gente aqui na Avenida. O Jaildo, tá em Giraldo Bonciano, Orlando Lima dizendo é top. Roberto Leandro, a Vânia Regina. O Ederaldo Bel, parabéns Marivaldo pelo programa. E aos entrevistados Paulinho e Neno. Grande abraço a todos vocês. O Ederaldo, é o Bel, né? Quem é o Del? O Del do seu Abel, é ele. O Del do seu Abel, né? É. Ô, Aderaldo, obrigado. Aderaldo, um abraço. Obrigado. O Carlos Barbosa, o Carlos Emanuel, Ananda Pinheiro, o Robson Tavares dos Santos, Cristiano Silva, a Renes Araújo, Ederaldo Santana também assistindo o programa, Roberto Rodrigues, Edmilson, Alexandre Silva, eu estou na pizzaria, Alá Paulista e Arapiraca, trabalhando e curtindo vocês. Vamos aplaudir o pessoal lá de Arapiraca. Alguém acorde aí a Fernanda e diga que o programa está no ar, já começou, gente. É, o Alan Corrêa, acompanhando também o Ederaldo Bel, a Rafaela Eleutério, o José Cícero, a Jaqueline Melo. Sabe quem está vendo a gente, dona Ju? A professora Raí. Aplausos para a professora Raí, tem um bloco também da Tia Raí, né? Abração, professora. Abraçar o Gildo. O Gildo firme e forte aí. Um alô aí pra você, Gildo, meu amigo. O pessoal BNR Giral, José Cícero, toda a escuta. A Ana Quino dos Santos também acompanhando o programa. Olha, gente, vamos ver aí. Ontem, o episódio, daqui a pouco a gente já volta para o sorteio. Ontem é um episódio lamentável envolvendo o senador da República, Cid Gomes, né? É, Cid Gomes, gente, eu quero saber a vocês, quero saber com vocês. O que está de comentário na rede mundial de computador, Paulinho, é brincadeira. Porque, primeiro, ele não tem habilitação para pilotar reta escavadeira, né? Que a gente chama aqui enxadeira, não é? E depois ele acha de entrar no quartel com a enxadeira. Foi no quartel mesmo que ele queria entrar? Então eu tenho aqui a palavra balizada, as análises técnicas. Vamos ouvir aqui, como ele diz, as análises técnicas do meu querido, falando a respeito do episódio Cid Gomes. Rapaz, eu andei fazendo aqui minhas análises táticas a respeito de um vídeo de um tal de um Cid Gomes, que o cabo me mandou aqui. Esqueci, cabo pegou uma enxedeira, uma reta escavadeira, disse pra invadir um quartel da polícia militar. Durma com a ciência dessa. Fim da gota serana, tem o que no juízo, um cabo desse? O cabo invadiu um quartel com a reta escavadeira.
mas só deu pra ele. Na hora que ele chegou na porta do quartel, tinha pra mais de 200 soldados, tudo com a cara tapada. Balançou lá a escopeta pra dentro. Bufo, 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 bala de borracha que só alcança. Ele andou tomando umas 4 pancadas nas costelas, desaferrou no oco do mundo, não quis nem coito de invadir mais o quartel. E os polícia, tamo-lhe cacete, tamo-lhe bala de borracha no lombo. Ele deu foi sorte, que ele não foi um dia de segunda pra pegar uns 8 soldados daquele de ressaca. Na hora de carregar as escopetas, em vez de botar os cartuchos de borracha, botar de chumbo. Aí dava pra eles. Aí dava pra eles, na hora que balançasse no dedo. Bagaçada da gota serana. Agora eu quero saber que gota serana o caba tem no juízo de querer invadir um quartel de polícia com uma reta escavadeira. Me diga aí que ciência, que matemática é essa desse caba? Desse tal desse Cid Gomes, é o irmão do Ciro Gomes, diz que ele quer pagar de doido, eles querem pagar de doido, eles vão pegar o doido por cima do lombo, eles vão invadir nesse negócio de quartel aí que dá pra eles. Olha, eu vou te dizer uma coisa, tem cada tipo de ciência nesse mundo, velho. É o Agrestinho 24, essa aqui é as análises técnicas do meu colega, cadê o... Olha, gente, é nesse carnaval... Você quer dar um tchan, fazer uma maquiagem bacana para ir para o Lenda Viva, para ir para o seu bloco? Você liga agora 991664525. Anota aí, 991664525. Espaço da Beleza, fala com a minha querida Maria Lima. Ela vai fazer uma maquiagem, ela também arruma o cabelo, arruma as unhas e você vai sair muito elegante. Eu só não estou gostando desse negócio, é que eu falei com ela o que eu fazia no meu cabelo. É nada, pega uma gilete e... E penteia, vai lá. É o Agrestinho, 24 horas. E aí, dona Ju? Vamos para o sorteio? Então, é... As pessoas que compartilharam o programa, não é assim, dona Ju? Os que compartilharam o programa, eles vão participar do sorteio. São duas camisas. E o Paulinho... Cadê a música do Lenda Viva? Essa música é bonita. Toca um pouquinho aí, vai. Então, o Paulinho da Julita e o Neno lançaram aqui o desafio. Quem disser agora, não é assim? O dia, mês e ano que foi fundado o Lenda Viva, aí já ganha mais uma camisa. Então, olha, eu quero convidar você, gente. Vamos se inscrever, não é isso, Wesley? Se inscreva no canal, em nosso canal no YouTube. E é fácil, gente. Olha, você procura no Google Agreste News 24 horas, tá bom? Olha lá, inscrever. Quando você procurar no Google e encontrar que apareceu esse bonitão aqui, aí você vai lá, ó, lá no cantinho, se inscreve. E quando você se inscrever, ativa o sininho. Por quê? Porque daqui a pouco esse programa vai estar no YouTube. E aí quando ativa o sininho, toca. Oi, Marivaldo Vitor, tá no ar. O que é que vocês estão falando assim? Soltou não, né? Por favor, eu falando aqui do YouTube, negócio sério, gente. Você vai pegar lá fora, velho? É um rei, rapaz, como é que pode? Rapaz, não tem isso. Por ser aqui a rainha, não foi a Gislaine. Toda elegante, sentou, se saiu, a gente não percebeu, né? Não percebeu. Um abraço pra rainha Gislaine, pra família dele. Eu falando, Fernanda, no YouTube, se inscreve, olha, gente, vai lá. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. Hoje um programa bem descontraído, um programa bem ritmo de carnaval. E vamos voltar agora a falar com o Neno Maninho, o Caneta Azul, estão dizendo. Em seguida, a gente vai pro sorteio. Quem compartilhou o programa, tá aqui, beleza? Então, Neno, e as atrações do Lenda Viva para esse ano? Bem, Marivaldo, a gente tá na avenida no sábado, né, a partir das 19 horas, concentração, na realidade, a partir das 18 horas, às 6 da noite, e 7, estourado, 7h20 da noite, a gente tá descendo na avenida. No sábado a gente tem emoções elétricas, no domingo a gente tem concentração com o Edson e vindo até o meio da avenida, fazendo um arrastão com o pessoal e assim em seguida, enquanto está terminando um show que ela estará fazendo em Arapiraca, aí dá tempo dela se deslocar de lá e pegar o trio no meio da avenida, Tiradentes, e continuar o show, que é a nossa amiga Jéssica e banda essa, que é deslumbrante e que está fazendo sucesso em todo o estado de Alagoas. Hoje eu considero a Jéssica uma das melhores cantoras
do axé alagoano. Estourado. Né? Estourado hoje. Parabéns, Jéssica, se você estiver nos ouvindo. Você é sucesso desde antes. Então, também fazendo um encerramento, esse que sempre esteve presente nos arrastões com trios na região pernambucana e na região sergipana, na Bahia também, no estado da Bahia, é o nosso amigo Adriano Brode. Adriano Brode é uma figura. É uma figura. Adriano Brode, este, que é um cantor nato de axé. Se você colocar Adriano para cantar forró, ele não vai dar certo. Não vai dar certo. O cantor verdadeiro é ele. É axé. O axé é verdadeiro, é com Adriano Brode. Parabéns, Adriano. Você está de volta a Geraldo Ponciano mais um ano. Né? Marivaldo, diante de tudo isso, que faça as minhas, as palavras do Paulinho, que acabou de falar, que tudo que ele falou é fato, tá entendendo? É a pura realidade hoje de Geraldo Ponciano, referente ao Bloco Lenda Viva, né? E eu quero aqui agradecer nossos patrocinadores, Marivaldo. É muito importante. Em nome, gente, me perdoe, porque eu não vou citar nome por nome, mas em nome da Joitec, do amigo Ediel, da dona Ceci, ele que está em São Paulo e vem nos patrocinando desde, como você mesmo sabe. E o interessante é que, além de patrocinar, a maioria dos outros, ele vem, né? Ele vai ter esse ano também? Sim, está presente, ele e a família dele ainda traz pessoas, amigos, né? Como você, uma vez, fez o casamento de uma pessoa, de uma americanazinha, de uma inglesa, né? Inglesa. Era inglesa, né? Era, uma inglesa. Veio aqui, o cara pediu ela em casamento e tal, foi aceito em cima do trio. Foi no meio do bloco. Gente, olha, esse negócio aí, o Lenda Viva é mágico. O cara disse: ô, bicho, eu quero pedir a mão da minha noiva, né? Quero colocar a aliança no meio do bloco. E foi assim que aconteceu. Sim, foi verdade. E o Marivaldo é testemunha aí, ele quem estava presente neste momento. Né? Então, gente, em nome do Ediel, da dona Ceci, aqui faça abraçados todos os nossos patrocinadores do Bloco Lenda Viva, sem distinção. E quero pedir perdão àqueles que não estão na camisa por conta, Marivaldo, que na realidade eu não vou detalhar, mas houve uma falhazinha, tá entendendo? É. Não por conta do Paulinho nem do Deno, mas beleza. E peço a compreensão de vocês e pode ter certeza que vocês vão ser lembrados, tá entendendo? Não esqueceremos de vocês, tá entendendo? Que foram aqueles que sempre esteve presente com o Bloco Lenda Viva. Então sintam-se abraçados, todos os nossos patrocinadores e nossos foliões, porque sem eles, sem os patrocinadores e sem os foliões, não existe Bloco Lenda Viva. Vocês quem fazem o Bloco Lenda Viva sair na avenida. Então fica aqui o meu abraço a todos vocês. Muito bem, esse é o Nino Maninho. Vamos para a galera virtual, a nossa plateia virtual. Vamos ver aqui quem está nos acompanhando. Olha, gente, a gente tem esse quadro aqui, a nossa plateia virtual. Você manda foto, pode mandar a foto da sua criança vendo o nosso programa. Você pode também fazer a foto aí da sua cidade, você lá na praça. Olha, eu vejo o Agreste News, eu estou no Rio Grande do Sul, eu estou em Palotina, eu estou na Bahia. Faz a foto e manda para a nossa plateia virtual. Quem é hoje o nosso, os nossos homenageados, a equipe técnica? Pronto, o Gilson, olha aí, o Gilson Braga, né? O Gilson Braga, que é da guarda. Ô, Van, esse é o Van do Melo. Vando Melo é o empresário, é o proprietário da Vidraçaria O Glass. E ali tá três empresários: Marivaldo Vitor, Neno Maninho e Paulinho da Julito, homenagem aí do Lenda Viva. Eu ainda tinha um pouco mais de cabelo, né, irmão? É, muito bem, ó. Parabéns aí pra nossa plateia virtual. E manda pra cá a sua foto também. Pra que, Fernando, deixa essas palmas. Convida o pessoal pra deixar tudo em ordem. Beleza? Vamos aí, quem tá nos vendo aí já no finalzinho do programa, vamos aí já para o sorteio, dona Ju. Eu quero abraçar a Ana Quina dos Santos, o Edivaldo Santos, o som tá bom agora, muito bem, tá vendo, tá tudo silêncio. O Gilson Braga, só alegria, viu, Gilson, acabou de sair a sua foto aqui. A Cíntia Seneia continua assistindo o programa. O Manuel Neto, ele está lá em Campo Grande. Manuel, queremos ter um dia você aqui com a gente. O Manuel, ele tem um sonho de ser radialista, né?
e ele quer vir um dia. Vem aqui pro programa, amigo. Rafaela Alves, a Maíris Ferreira, o Manuel está dizendo boa noite, a Gilvânia Cordeiro, a Roseli Alves, o Edjano Silva, a Rafaela Alves, o Messias Ferreira, o Walter Virgílio Conceição, a Roseli. Fala aí, Conceição, abraçar também a minha querida Conceição Tavares, lá em Traipu. O Edjânio, dá uma boa noite para nós aqui em São Paulo. É muita gente de São Paulo acompanhando o programa, viu, né? Sim, Marivaldo, sim, sim. Eu quero também aqui complementar e abraçar a todos de São Paulo, não só São Paulo, como Minas Gerais, não é verdade? Rio Grande do Norte. Muita gente. Todos os estados aqui estão ouvindo. Amigos que eu tenho fora do estado de Alagoas sempre estão falando que esse programa, o Agreste News, foi a melhor coisa que aconteceu em Geraldo Ponciano. Muito obrigado. Marivaldo, só para complementar o Paulinho, só um segundinho, eu quero aqui abraçar também ao prefeito de Geraldo Ponciano, este que eu considero um canteiro de obra, tá entendendo? Esse cara que vem fazendo acontecer. Girar hoje está sendo transformado. Demais. Então, parabéns, Javi. Parabéns pelo apoio dado ao Bloco Lenda Viva neste momento, né? Neste momento. Parabéns mesmo, de coração. Sinta-se abraçado também pelo Neno Maninho, pelo Paulinho da Julita e todos aqueles que fazem o Bloco Lenda Viva. Muito bem. O Ricardo Peteca está acompanhando a gente. O Daniel Lima assistindo. A Roseli Alves. Ô, Rose, um abraço. Olha, não sai daí não, que tem duas camisas e dois copos presentes aí do cantor Tony de Paula. A Eliane de Jesus Elias, assistindo. A Marcela Bezerra. A Marcela tá fazendo bolo, né? E vendo o nosso programa. Bolo de aniversário, casamento, batizado, qualquer confraternização, tem lá com a minha amiga Marcela. A Rosiane Farias, a Marcela Bezerra, Michelangelo Firmino. É o Michelangelo, né, meu Júlio? É o mototáxi Michelangelo. Ô, Michelangelo, um abraço para você. A Márcia Santos, Maio Santos, o Anderson Márcio, Emanuel Huber, alô Emanuel, flamenguista. A Magna Souza, Marivaldo, queremos ver o Neno e o Paulinho da Julita, compositor, dançar com o Rei Momo. Olha, minha querida Magna, vai ter que dançar. Eles têm que dançar, até porque já ensaiaram. Estão botando charme aqui, mas vamos dançar daqui a pouco. O Rei está ali, vai terminar com a dança deles. Wesley Ramon, a Magna Souza, o Roberto Leandro. Roberto do Zeca, gente. Alô, Roberto, um abraço para você. Roberto está dizendo boa noite, Marivaldo. Roberto Leandro, programa top, parabéns, Marivaldo. E o Wesley Ramon, como é o sorteio? Quem compartilhou o programa desde ontem, não foi quem assistiu desde ontem, está aqui as pessoas. E daqui a pouco vai tirar um bilhete. Paulinho tira um, o Raimon Moa aqui tira um, ganha a primeira camisa. O outro tirou, ganha outra. Aí tem a terceira camisa. Quem disser o dia, o mês e o ano que foi fundado no Lenda Viva. A primeira pista, tem 16 anos. Pronto, a primeira pista foi essa, né? Oi? E se alguém tiver ligado, já ia suando bastante. Então você tem duas pistas importantíssimas. Então enquanto a gente está conversando aqui, você já pode mandar pra gente, que é para que possamos realizar o sorteio. A Magna Souza está dizendo o que tem nessa caneca do Paulinho. Bom, aqui foi botado água. Aqui ele tomou o Red Bull, foi na outra, não foi? É? Água de coco. Foi depois o Red Bull. O Paulinho está se preparando para o futuro. Pode falar. Água de coco, aqui no nosso estúdio aqui, que eu digo nosso porque o programa, o Agreste Rio é nosso. É nosso. Aguinha de coco, deliciosa, um gelinho, viu? Tá vendo aí? Bem gostoso, muito obrigado a produção. Ó, quem tá vendo a gente agora é irmão do vice-prefeito da cidade, o Bicudo. Ô Bicudo, um abraço, Bicudo. Ô Marivaldo, o Paulinho tá tomando água de coco com azulzinho também, viu? Com azulzinho, gente. Com azulzinho, pra complementar a água de coco, tá entendendo? Tem... Bicudo, um abraço, Bicudo. Tem um mistério aqui, viu? Edileuza Maria da Silva está assistindo o programa Agreste News. E então, olha, gente, antes de ir pro sorteio, o Jorge Cavalcante, ô Jorge, é o pessoal da Nativa FM, hoje não deu, não. Ô Jorge, deu para transmitir? Porque geralmente o programa é 8 horas e a Nativa FM está retransmitindo o nosso programa, só que hoje, devido a essa força que a internet deu pra gente, o programa, viu Jorge, entrou um pouquinho atrasado, mas eu quero já de antemão agradecer pelo apoio que você está dando ao programa Agreste News. O Neno, enquanto isso, gente, vai vendo aí a forma de participar com a data. O Neno falou a respeito da gestão pública de Geraldo. E o prefeito Davi, esse cara, Geraldo, um canteiro de obra, a cada dia acontecendo as coisas, não é? Essa semana, o banho de luz
LED, não é? Hoje estavam lá já no centro, né, Paulinho? Justamente, Marvaldo, isso prejudicou a mim e a você, viu? É verdade, né? Nós já estávamos no escuro, pô. Ninguém via a nossa figura. Ô, Paulinho, é verdade. E pro cara fuxicar, né? Até pra fuxicar. Como é que você concorda com as coisas do Paulinho, rapaz? Você já cansado tá de levar as pessoas, né? Pra certas pessoas se escondendo atrás de um poste agora ficou difícil, né? Ô, prefeito Davi, rapaz. Ô, vice-prefeito Pedrão. Tem umas certas pessoas aí que às vezes andava se escondido atrás de um poste, era um homem invisível. Pra pular muro, é, mas ficou mais difícil, né, gente? Olha. Por favor, quem tiver esses plantinhos, Paulinho, bota pro Paulinho. Não, Paulinho é danado. Esse Paulinho descobre lá, muro. Descobre a cor dos outros, né, Neno? Mas quem sabe a história do Paulinho é o Pedro. O Pedro, nosso vice-prefeito. O Pedrão. O Pedrão, ele sabe a história do Paulinho por completa. E sabe que o Paulinho aqui tem história no geral. E quantos muros ele não pulou aqui em geral? Fabiana, cuidado, Fabiana. Rapaz, eu não sei não. Aí a entrevista tá ganhando... Tá ganhando outro rumo. Daqui a pouco vão estar no programa da a Rocha, como é o nome dela? Da Cristina Rocha, né? Daqui a pouco vai ter uma justificação, umas justificativas lá, né? É, Marivaldo, ainda bem que nosso amigo Pedrão, um abração, Pedrão, muito obrigado pelo apoio. O Bicu tá lá vindo também, gente. Bicudinho também, gente boa. Muito obrigado pelo apoio que você, desde que quando retornou a girar o funcionário, você vendendo, dando o bloco ainda viva. É, apoio esse que é muito importante para a realização. E também parabenizar você, dona Cristiana, que são os homenageados do Bloco da Vida esse ano. E graças a Deus com o pé direito. Está tendo sucesso, as camisas, eu creio que sábado até meio-dia a gente já não encontra mais camisa, Marvaldo. A procura está grande mesmo. E você que está em casa, quer sua camisa, corra logo, porque o sucesso está sendo imenso e as camisas vão se esgotar. E gostaria também, Marvel, de mandar um alô para a nossa querida Polícia Militar, que esse ano, como o ano passado também, o apoio foi total, e esse ano os cuidados serão ainda maiores. A Polícia Civil, que vai haver plantões, e a nossa querida Guarda Municipal, em nome do nosso comandante Anderson Cantu, nosso diretor Luiz, agradecer a todo o apoio que vem dando ao Bloco Ainda Viva, e então exibir também aqui, Marivaldo, um aviso de Dona Fístula, que não esquecesse de parabenizar a guarda pelo que vem fazendo naquela região. Muito bem, ó, parabéns. Então, eu também estou parabenizando a guarda pelo serviço que fez em Cana Fístula e está fazendo. Hoje, Marivaldo, não tem mais aqueles atos de vandalismo, não tem empinamento de moto, não tem aquele barulho de cano furado, o pessoal dorme em paz. Hoje a guarda não dorme, os olhos... Está de plantão. Os olhos de Cana Fístula enquanto dorme é a guarda municipal. Então, um trabalho bem feito, uma idealização de colocar a sede lá do prefeito Davi Barros. No início achamos estranho, hoje sabemos da suma importância. Então, mais uma vez, esse jovem Davi Barros, que é da minha idade, eu chamo de jovem pelo respeito. Ele é da minha idade, deve ter uns 50, 50 e poucos. O cara tem uma ideia. Aí, prefeito Davi, cara, confirma isso aí. Tem uma cabeça e uma ideia brilhante, tudo em prol do desenvolvimento e da segurança. Parabéns mais uma vez, prefeito. Estamos lá. É o Agreste News, 24 horas. Olha, e o Paulinho falou o negócio da moto. Tá dando audiência aí eles aqui, Dona Ju? Então vamos contar mais uma história, mais duas histórias para ir pro sorteio. Ainda dá tempo. Então você digita aí, entra aí, manda pra gente, diga. O ano, o professor Jairzinho já falou, não foi? 16 anos, todo mundo já sabe que tem. Então, só fazer uma conta. Agora só precisa duas, você sabe, a data, o dia e o mês. Quem está comentando, Dona Ju? Deixa eu ver quem está aqui comentando. É, a Magna Souza. Coitado do Neno, não vi tomar nada. Não, mas que tem, viu? É porque ele já tomou lá nos bastidores, não foi? Magna, na realidade aqui é o uísque, aí a gente tem que ir devagarzinho. O Paulinho está tomando alga de coco. E o Neno tá tomando uísque. E o Edielson Bicu tá dizendo, diga aí, Marivaldo. Ricardo Peteca tá dizendo, o Agreste News é show. O José Carlos Filho assistindo. Rony Freitas, o Messias Ferreira, Lenda Viva foi fundado. Olha a nota aí. O Messias Ferreira tá dizendo, Lenda Viva foi fundado em 21 de fevereiro de 2004. Bom, então, eles vão pra análise aqui. A Edilene Souza. Professora Edilene, como é que tá, minha amiga? Tudo bem? Cadê o professor?
Anildo, né? Professor Anildo, torcedor do CSA. Aqui um programa, a senhora viu? Já, daqui a pouco tem o Remomo que vai dançar com o Paulinho e vai fazer a dancinha também com o Neno. Um abraço para minha querida professora Adilene. Rony Freitas, Rony. O Rony é da Heraldo do Gás. Por onde anda o Rony? Ele tá viajando, tava no sul, né? Alô, Rony, um abraço para você. A Adilene tá dizendo boa noite. O José Cícero, Instagram 2016. Wesley Ramon, o Ed tá dizendo, foi no dia 21 de dezembro de 2004. Vocês estão notando aí essas datas que eu tô falando, produção? A produção tá notando ali. O José Cícero está dizendo, a turma do Chaves. Olha ele, olha ele. O Orlando Lima, um abraço para o nosso amigo Neno. A Magna de Souza, parabéns, Marivaldo Vitor. Você é mil, grande locutor de nossa querida cidade. Obrigado, viu, professora? O Jailson Cabral, o Lenda Viva foi fundado no dia 12 de fevereiro de 2004. A produção está anotando ali. Roberto Leandro, depois do carnaval estarei no programa outra vez com Rafa Swingão, Agreste News e Show. É show, papai. Um abraço para o Roberto Leandro lá de Campo Grande. O José Cícero, dormiu, 2001. Ricardo Peteco, o cenário está show de bola. Paulinho Neno são os lendários. Muito bem. O José Antônio e a Tânia Soares também assistindo, vendo o programa Agreste News 24 horas. Ainda dá tempo, mas ontem era para a gente ter abordado esse tema, não foi possível. Mas hoje eu lembrei agora e vou trazer, é fora do carnaval, mas como estamos em um ano político, eu quero trazer esse tema para vocês. Eu vou sair aqui um pouquinho desse tema do carnaval. É tempo de mais algumas pessoas arriscar na data. É tempo também de essa nossa audiência só, porque eu sei que demoraram vir. Paulinho, falei com o Neno, ele pediu a dona Fabiana. Dona Fabiana, muito obrigado. Ele pediu naquele dia que... Rapaz, lembrei agora, teve aqui uma festa dos namorados, não foi, Danju? Foi preparado aqui um cenário, um negócio todo bacana, e o Paulinho disse, não, eu vou estar lá. E eu digo, como a Fabiana não deixa, a gente enviou um emissário lá para a Fabiana, está liberado. E ele, à tarde, confirmou com o secretário de Esporte, Lazer e Turismo, com o professor Carlinhos, disse, olha, eu vou estar lá nessa festa, vou dar você, viu, Carlinhos? Marivaldo tem a memória. Rapaz, e o Carlinhos se periquetou todo, vestiu um paletó, disse, para ir para o Agreste News, e o Paulinho vai estar também. Ô, Marivaldo, o interessante é que neste dia, ele ligou para mim, me chamando para ir no programa. Aí disse, olha, vamos, o Marivaldo convidou tal para a gente. Aí passou pelo sentido nele, aí eu disse, poxa... Até você falou, não foi? Foi, exatamente. Né, peço desculpa pela irresponsabilidade desde dia. Mas umas foi, ele saiu de casa, mas aqui não chegou. Prometeu e não foi. A Fabiana, ou estava em casa com a Fabiana, ou não sei para onde ele foi, né? Não, Marivaldo, eu estava vindo de Arapiraca, já exclusivamente foi programa. Não, aí não. Parei para comer uma coxinha. Certo. E um suquinho, né? Certo. Ali que eu gosto, ali perto bom. Na praça. Só que eu não sei que final, que foi de onde veio essa coxinha, Marivaldo. Na Canoa já havia alguma coisa diferente. No posto Autopel já tinha aviso. Certo. Quando chegou no Tiradentes, o aviso já tinha concretizado. Aí foi não teve como eu vim. Certo. A barriga doendo. Hoje bem. Você não comeu coxinha, não, né? Aí hoje eu não cheguei perto de coxinha, não. Certo. Mas é uma coisa aqui. É o Agreste News 24 horas, gente. Então, você vê como é a política, como é que algumas pessoas entendem a política. A política é uma coisa muito séria, gente. Desde o início da semana, está rolando um vídeo aí no WhatsApp. Fizeram uma montagem no Jornal Nacional. E o cara diz, atenção, Jornal Nacional e tal. Eles estavam desaparecidos e agora apareceram. É uma paródia referindo-se aos vereadores. Vereadores de geral. E estão fazendo também essa brincadeira com vereadores de outras cidades. Olha, gente, eu falo pela minha cidade. E outras cidades tenho certeza também. Um vereador que eu votei, eu quero que ele faça projetos e que ele apresente para o prefeito. Perfeitamente, Natália. Não é, Paulinho? Eu quero que o vereador, quando eu votar nele, suma. Suma. E que venha os projetos dele. É verdade, que eu posso usufruir. Eu não quero vereador na minha casa, eu não quero estar vendo todo dia vereador, não. Ô, meu vereador Jardinhas, em nome do seu nome, abraçar todos os vereadores de Geraldo Ponciano. Aí o cara tira aquela brincadeira, olha, com quatro anos eles estão de volta. Mas essas pessoas, eu digo de certeza, nunca foi na Câmara de Vereadores. Então você quer ver o seu vereador
Você quer acompanhar o trabalho do seu vereador? Vai na Câmara, gente. Até ouvir em casa. Perfeito, Marivaldo. E tem outra. Quem não quiser ver os vereadores, quem está sentindo a falta do vereador, presença, não está vendo a imagem dele, olha os quatro cantos de Giral, mano. É verdade. Porque o Giral está desenvolvido e está dessa forma, é porque os seus projetos estão chegando ao prefeito. Tem o apoio da Câmara, de vereador. Tem o apoio da Câmara. Então, o que deve aparecer é isso. Né? É isso. Então, eu acho que é uma brincadeira de mau gosto. É verdade. Que seja só humor, porque aqui, para Giral, não serve, não. Não, para lá não. Para Giral não serve. Muito bem, Paulinho. Era isso que eu ia falar, que eu ia colocar agora também. Era isso aí, Marivaldo. Por quê? Eu ia colocar isso. Porque a gente está vendo o prefeito trabalhar. Eu acho que o prefeito também não vai trabalha trabalhar sozinho. Não tá trabalha. Entendendo? Então, o mérito também vem para os vereadores. O prefeito tem a ideia, faz o projeto, manda para a Câmara aprova. Se os vereadores não estivessem trabalhando, nada disso estaria acontecendo. Eu digo a vocês também, olha, gente, a gente está falando de carnaval, mas aqui tem uma coisa séria, a gente sempre traz algum tema. Marivaldo, só um minutinho. E também tem a ver com carnaval, porque tem a ver com essa carnaval. Iluminação de hoje, que tem a aprovação da dessa. Câmara, que foi realizada pelo prefeito, é uma boa para o carnaval. Nós estamos aqui com o carnaval mais iluminado de todas as épocas. Exatamente. Hoje ninguém tenta se esconder, fazer se esconder, não, porque se a gente já enxerga. Tem a Câmara, está a Câmara filmando, está todo mundo lá. Então vejam bem, para a gente já sair dessa temática, basta ir na Câmara de Vereadores. Temos uma Câmara que é aberta, transmite os programas pela rádio. Então, quero convocar essa nação, principalmente nesse ano que é o ano de política. Vai lá na Câmara e, olha, eu votei em fulano e tal. Me dá aqui os projetos dele. Aí você vai ter a certeza da atuação do seu vereador. Marivaldo, em breve estará acontecendo, assim, em conversa com alguns vereadores que eu estive presente na Câmara, e eles estão fazendo uma audiência pública onde toda a população giraense, tanto do interior, que colocasse ônibus... Está entendendo? Se o prefeito também puder colocar ônibus no interior, os vereadores mandar ônibus e trazer esse povo para assistir essa audiência pública, que é referente a esse desastre dessa empresa que se chama Equatorial. Dona Equatorial. Que está acontecendo não só na região de Giral, como na região de Alagoas todinha. A pior empresa que hoje a gente temos em Alagoas se chama Equatorial, Marivaldo. Me desculpe estar falando isso, mas é a realidade, tá entendendo? É a realidade que a gente estamos tendo dentro de Alagoas. Eu vi o secretário de uma cidade hoje de Alagoas, que conseguiu proibir na cidade corte de energia pela Equatorial perante a justiça. E ele convocando as outras cidades para fazer o mesmo, para seguir o mesmo. Então, gente, quando os nossos vereadores convocarem essa audiência pública com o pessoal da Equatorial, vamos estar presentes em massa para vaiar e aplaudir a nossa Câmara de Vereadores, porque eles vão fazer o melhor para a gente. Muito bem. Mesmo falou. Inclusive, parabéns ao Paulinho, que a rede social dele é muito movimentada. O Paulinho já publicou esse convite. Ao invés do cara ficar fazendo essa brincadeira, porque eu acho que é uma brincadeira, a política é mais séria do que isso, por que não pega lá no site do Paulinho, vai lá na Câmara e vamos propagar para convidar o povo para essa reunião, Paulinho? É perfeito, Marivaldo. Está lá o convite, tem a data, tem a tudo data. Na Câmara. Sempre que o vereador Jarbinhas tem essas idealizações, eu costumo sempre aprofundar e ir atrás para divulgar, porque são coisas boas. E dizer, essa empresa, como o Nenê falou, ela não deveria nem ter chamado de empresa, porque ela é uma desordeira. Ela não, por exemplo, nós temos leis aí que o cidadão só é considerado inadimplente a partir de 90 dias de inadimplência, de atraso. Exato. E essa empresa frajuta aí, ela com 2-3 dias... Vai lá e corta, não respeita ninguém. Então ela tá infringindo a lei, ela é a dona da lei. Então seria bom, como o menino falou, acabou de falar, que toda a população fosse à Câmara, levasse suas reclamações. Sua reclamação, o seu protesto lá. E fazer, ou ela presta um serviço de qualidade de respeito aos alagoanos, ou ela saia de Alagoas, que Alagoas não é terra sem dono, não.
tocar uma empresa dessa, chegar aí ela mesmo criar a lei, isso aí é inaceitável. Exatamente, vamos. Afinal de contas, Marivaldo, hoje também, me permita esse espaço. Não. Hoje também, hoje nós temos um deputado, né, que é o Max Beltrão, que é um defensor, está entendendo, que essa empresa seja cancelado o contrato dela aqui no estado de Alagoas. E realmente, está um desastre. Está um desastre. E outros tá estados um também, por onde, por onde ela passa, é uma insatisfação. É uma insatisfação muito grande. É o Agrestinho, 24 horas, vamos para o sorteio, gente, vamos para casa. É, quem está nos vendo aí ainda, dona Ju? Tá boa audiência? Quando esses caras vêm aí da audiência, aqui a gente brinca, a gente trata de assunto sério também. É, Ricardo Peteca, o cenário está show de bola. Paulinho Neno, são lendários. José Antônio, a Tânia Soares, a Girlene Santos, Gilson Braga. Gilson, olha, mais uma sugestão. O Gilson está dizendo que o blog foi fundado no dia 5 de fevereiro de 2004. Está sendo anotado ali, né, Juiz? Vamos confirmar aqui com ele. O Jailson Cabral está assistindo. Aline Romário, Marivaldo Vitor, Equatorial. Valeu! Petrônio Avelino. Petrônio Avelino está lá em Arapiraca, é cientista político. Teve aqui a semana, na segunda, não foi? Trouxe o vereador Heraldo da Rosa lá de Campo Grande e vai trazer outros políticos para debater aqui com a gente alguns assuntos. O Manuel Neto está dizendo verdade mesmo, gostei. O Erivaldo Santos, em Pilar, a caneta da justiça já riscou com força na Equatorial. Olha aí, parabéns o pessoal de Pilar. O Alan Costa, o Antônio Oliveira, a Lúcia Pereira, o Manuel Neto, está matando os pobres. E o Lucas Gonzaga também está assistindo. É verdade, Manuel Neto. Então, vamos fazer primeiro o sorteio com quem compartilhou o programa, né? Ô Rei, vem pra cá, Rei. Daqui a pouco você vai dançar, viu? O Rei tá aqui, o Rei Momo. Isso é uma rainha, isso é uma bicha, é o quê? Que é isso? É uma Rei Moma. Uma Rei Moma, pega aqui. Atenção para o nome do ganhador do primeiro. Mostra aqui para o Neno. O Neno é quem vai anunciar aí. Quem foi o ganhador do primeiro abadá? Marivaldo, você não pode acreditar quem foi o patrão. Quem foi? Rapaz, é uma figura esse cara. Quem é a figura? Ele apareceu na telinha aqui, viu? Quem foi? Gilson Braga, você é o ganhador. O Gilson, ganhou. Parabéns, Gilson. Parabéns para o Gilson. Já vai, já ganhou a camisa. É, a minha produção tá ligada. Já tá aqui, ó. Acompanha aí o nome do ganhador. Gilson Braga. Ele tá na nossa plateia virtual. Então vamos para... mais um? Pronto, gente, essas pessoas aqui, eles compartilharam desde ontem. E você continua a compartilhar o nosso programa, porque tem muito sorteio aqui pra vocês. Olha, tem um sorteio do kit de beleza, né, Ju? Tem uns produtos de cabelo que pra mim não serve. Mas serve, tem um creme lá que serve. Como é o nome do rapaz? Não, o nome do rapaz. É isso, Gilete. Eu falei em cabelo, ela vem com o negócio de Gilete. É o meu cabeleireiro. O nome do rapaz lá da empresa. Raimundo Berto. Inclusive, Raimundo é desprovido de cabelo também. É igual o professor Gilberto Balco, tem pouco cabelo, né? E então, ele disse que tem um que serve. Nascer cabelo não vai nascer. Agora ficar brilhando vai. Então, deixa o Raimundo tirar, né, Paulinho? Vamos lá. Tira aí, Raimundo. Tira mais um. Mais um que compartilhou o programa. Entrega pro Paulinho, que é pra o Paulinho dizer aí quem foi o ganhador. Rapaz... Esse cara, ele leva os eventos, transmite ao vivo. Já vi vários elogios seus, tanto aqui no Agreste News, como nos microfones, nos eventos. Muito bem. Foi o Ailton dos Torrões, José Ailton. Ailton dos Torrões é um grande parceiro da gente. Ailton dos Torrões, olha, obrigado pelo carinho da audiência, viu? O Ailton é um dos incentivadores para que o Agreste News estivesse no ar. Pode dizer, rapaz, vamos transmitir esse negócio, graças a Deus. Parabéns pro Ailton, já tá aí, né? Já tá também aí no nosso, nos caracteres. Então, vamos agora para a terceira camisa, que é a da data. O Messias Ferreira disse que o Lenda Viva foi fundado no dia 21 de 2 de 2004. Procede? Não. Não. Fala aí no microfone. Não procede. Wesley Ramon, ele disse que o Lenda Viva, valendo uma camisa, foi fundado no dia 21 de dezembro de 2004. Diga aí, Neno. Não procede também. Não procede. Jailson Cabral, ele disse que o Bloco Lenda Viva, o bloco mais tchutchuquinha de Alagoas,
foi fundado no dia 12 de fevereiro de 2004. Paulinho. Só acertou o ano. Só acertou o ano. O Gilson Braga, que já ganhou a camisa, será que ele vai ganhar outra? O Gilson disse que o Bloco Lenda Viva foi fundado no dia 5 de fevereiro de 2004, Neno. Ainda não. Ainda não. Ele perdeu por um em um e por um no outro. Então, gente, não acertou. Então tá aqui no nosso, nos caracteres, os ganhadores. A primeira camisa quem ganhou foi o Gilson e a segunda foi o Ailton dos Torres. Pode dizer a data? Eu tô vendo que essa camisa vai ficar na casa do Paulinho da Julita. Bem, gente, eu vou passar a data, senão alguém vai me perguntar na rua e querer ganhar, né? É verdade. Terminou, não vai... Nosso Lenda Viva, quando nós estávamos com eu, Neno e Teógenes na casa do nosso saudoso, do meu saudoso cunhado, nosso amigo Nado. Nado. Que chegou Vitor. Nado Gravações. É, Nado Gravações, que chegou Vitor com essa alegria toda. Foi no dia 4 de janeiro de 2004. 4 de janeiro de 2004. Bem no início da primeira gestão de Davi Barros. Então, anota aí, porque em outra campanha, né, em um próximo quiz, vamos criar o quiz do Agreste News. Inclusive, o Ricardo Peteca, o professor, disse que vai trazer com a estrutura para a gente fazer aqui uma gincanas, né, tal bacana. E pode colocar perguntas desse tipo valendo aí algum prêmio, né, Paulinho? Viu, Marivaldo, eu gostaria de aproveitar e mandar um abraço carinhoso para a Dênia Barros. Toda amiga família, Dênia, um abraço. Toda a família Nascimento. E aquele menino de ouro que gosto muito, é meu amigo particular, Luan Barros, que sempre apoiou o Bloco Lenda Viva, sempre que precisamos. Quando nós vejamos, nós sentimos um apertinho, a gente já diz, e aí veio, ele disse, faça. É um cara que nunca torceu o caminho para nós e sempre está conosco. Abração, meu irmão, meu amiguinho, Paulinho te ama, Luan Barros. Tamo junto, meu amigo. Muito bem. Gente, eu quero aqui agradecer a honrosa audiência que vocês nos proporcionaram, agradecer os nossos internautas, mas antes deles falarem, olha, gente, o Lenda Viva vai sair impreterivelmente, qual é o horário, Neno? Às 19 horas. 19 horas? Às 19 horas. Inclusive, olha, por favor, vamos acabar com essa cultura. Às vezes o cara coloca um show aqui na praça, principalmente quando é festa pública, aí a banda principal começa, digamos, está programado para 11 horas da noite. E da 10 horas a 11 horas não tem ninguém na rua. Aí o cara chega lá, meia-noite, porque eu fui arrumar o cabelo, fui fazer um tic-tac, né? Aí chega meia-noite, aí diz, mas 2 horas a banda já vai acabar. Não, aí não pode ser assim. Então isso está sendo uma cultura que tem que ser acabada, é, né? É que as mulheres, né? Somente as mulheres. As mulheradas vão cedo para os cabeleireiros, as cabeleireiras, e se arrumem para as 18 horas estar na concentração, e às 19 horas a gente sair impreterivelmente, às 19 horas a gente sair na avenida. Eu já falei. Agora, por favor, quando botar aquelas toucas cor de bunda, não fica andando pela rua, não. Rapaz, porque quando vai ter show, quando vai ter Lenda Viva, quando às 7 horas da manhã, a mulher bota umas toucas cor de bunda e vai comprar ovos, chega, é aquele movimento. Ô, menino, e essa touca? Tira essa touca. Mulher, vou arrumar o cabelo. Ô, Marivaldo, eu tô rindo agora porque você fez me lembrar. Não é minha irmã Marisete, não. Depois você fica pensando aí que é minha irmã Marisete, mas não é. Não é ela. Eu tenho uma amiga minha do peito, não é minha irmã? Não, Marisete, irmã. É uma amiga. É, né? Amiga. Só. Filha da Julita. Certo, que ela sempre se vai pro cabeleireiro, faz, como é que aquele negócio que faz? Um estica e encolhe, um chapinha e tal. Aí quando ela vem descendo da casa dela, ela gosta sempre de atrasar, por isso. Quando ela passa ali na igreja, aí às vezes é o sereno, às vezes é chuvisco, como diz. Chuvisco? Pela biqueira, pá no cabelo dela e volta tudo normal. Eita, Marisete. Ela reclama do cabeleireiro, como na verdade não é. Não é. É o cabelo dela. É o cabelo dela. Tá? Marivaldo, e você tocou num assunto muito importante quanto ao horário de festa pública na praça de evento. Muitas pessoas reclamam do tempo do evento ser curto, mas Eu fui no chão e terminou. É porque chega em cedo, que a gente está lutando para, principalmente o São João, se estender de 3 horas. Certo. E praticamente o comandante ele não deu uma esperança de 3 horas. Pode era ter essa condição. Mas a gente pode lutar até mais.
Mas se esse pessoal for até cedo, porque hoje... Brinca mais, né? Hoje a nossa cultura de geral, de bandas locais e tudo, não são todas colocadas ali, que a intenção de dar mais é essa. É verdade. Por conta disso, que não vai colocar, por exemplo, 6 horas uma banda, geralmente sem ter ninguém. Não vai ter ninguém. Então vamos mais cedo, que você, além de estar prestigiando, está contribuindo com os artistas da terra. Porque indo cedo, abrirá um leque de espaço para o prefeito Davi Balsa colocar as bandas de geral para se apresentar. E também não adianta estar o artista da terra e sem ter o povo da terra para curtir o show. Isso, e até, isso até é uma desvalorização para o próprio artista, ele está cantando para ninguém, né? Entendeu? Nós aqui, por exemplo, nós temos aqui no Agreste Nil, nós estamos com uma plateia. Tem uma plateia, plateia virtual. Essa plateia que está nos, tá nos vendo aqui, essa, é a que nos incentiva de estar aqui. Se a pessoa, se nós estivesse aqui sem ninguém... Sem ninguém está vendo? É, nada tinha sentido, né, Marivaldo? Exatamente. Marivaldo, eu queria aqui, eu vou falar e também queria que você mandasse um abraço, né, para esse folião que sempre esteve presente, que você foi, fez parte da homenagem e é um dos mais velhos do Bloco Lenda Viva, que é o Seu Zezé. Seu Zezé, muito Zezé. Bem. É o Zezé. Seu Zezé Fiscal, né? É o Zezé Fiscal, é o Seu Zezé do Lenda Viva. Seu Zezé, é, o Seu Valdeci, o Seu Valdeci Marradona Pretinha, o Seu Zezé, esses são um dos fulhões assíduos e um dos mais velhos que a gente tem no Bloco Lenda Viva. Um abraço, Seu Zezé e toda a sua família, Seu Valdeci, Dona Pretinha e família também. Sinta-se abraçado todos os fulhões do Bloco Lenda Viva em nome dessas três figuras que são as pessoas muito queridas por todos do Bloco Lenda Viva. É, eu quero, eu quero aqui, pode falar. Isso mesmo, Nenê, bem lembrado, e dizer também que essas pessoas já foram homenageadas no Bloco Lenda Viva com sua imagem na camisa, né? É, realmente, em nome de pegando um bigu, né? No bigu, que ele falou. Sei o que é, não, mas... Mandar um abraço também para a Dona Pretinha, toda a sua família, para o Seu Zezé, a Simone, seu esposo, meu amigo Denilson e todos que fazem sua a família do Seu Zezé. Que Deus proteja sempre. É, gente, no finalzinho do programa, eu já quero agradecer aqui a vocês. E é um momento meio assim, meio nostálgico, essa aqui é a palavra. Porque teve tantos outros que não tiveram a oportunidade de chegar ao 16º, a 16ª edição do Lenda Viva. A exemplo do Petson, do Valdo, seu Dedê, né? José Valdo, seu Dedê, e tantos outros. E aqui em saudosa memória, eu quero recordar também essa grande persona que talvez ela nunca foi homenageada pelo Lenda Viva, que é a saudosa Julita. A mãe de Paulinho, ela que, eu sempre disse, que é a mãe mais famosa de Giral, foi a saudosa Julita. Porque quando está lá, compositor Paulinho da Julita, quem fez o design? Paulinho da Julita. Então, Paulinho, receba assim um reconhecimento em saudosa memória da dona Julita, ela que foi uma grande incentivadora, porque a dona Julita, porque tudo é festa ali, tá tudo bom. Mas com os perrengues, as dificuldades, e a dona Julita era quem estava lá para dar conselho. Meu filho, rapaz, negócio aí não vai dar certo. Paulinho, mas o Paulinho com essa força de vontade. Não, mamãe, vai tudo dar certo. É isso aí, Marvaldo. Muito obrigado por ter lembrado da minha querida mãe. É o seguinte, Marvaldo, desde o início ela sempre esteve dentro do bloco. Quando ela via que eu estava aprontando alguma coisa, ela sentia que estava folgado alguma coisa ali no boneco, no boi. Dava a ideia, né? Buscar dava uns pontinhos nas roupas do boneco. Lavava os nossos uniformes do pessoal dos cordeiros. Houve uma época, sempre preocupada. Houve uma época que a gente sentimos um aperto forte. E eu pensei em nós pensamos em não realizar o Lenda Viva. E eu lembro como hoje, eu falei: mãe, esse ano a gente não vai, ela disse, você tenha vergonha. Que vergonha, menino. Vá fazer, que você não começou, pai. É, saiu um pouquinho. Aí eu sempre que a gente está com alguma dificuldade, a gente sempre lembra isso, na vergonha que a gente tomou. E enquanto eu, Neno, tivermos, você, Marivaldo, que nos incentiva, as rádios locais, a pessoa como o Beto, e a todos os giralenses que confiam em nós, a gente sempre vai ter uma força de Julita no meio e a gente nunca vai desistir, Marivaldo. Muito obrigado por lembrar da minha mãe. Gente, é final de programa, mas é final de amizade, mas atendendo aí, querido Dona Ju, mas atendendo o pedido aí das pessoas que querem ver a dancinha
do Paulinho da Julita e do Neno, mais o rei do carnaval, o rei Momo, a Rose de Paulo assistindo, o Saulinho Menezes. Ô, Saulinho, um abraço para vocês aí da Novo Horizonte FM, o seu Manuel e toda a sua família. Quem? A Rose Paula, né, da Madeireira Barros, o pessoal do Paulo Barros, um abraço. E a Estela Simone de Oliveira, aniversariante, Estela. A Estela é filha do seu Zezé, tá lá acompanhando também o nosso programa. É final de programa, mas não é final de amizade. Agradecer aqui a minha querida Fernanda Pinheiro, a Dona Ju, ao Marivaldo Vitor, nosso diretor-geral, e agradecer a esses seguros que tiveram aqui, Paulinho da Julita, Nino Maninho, e trouxe o rei, fez uma mágica e o rei do nada apareceu. E lembrando que no sábado, que horas? 19 horas, impreterivelmente, saindo do posto Autopel. Tem Lenda Viva, a primeira atração já é? É Emoções. Emoções, elétrico, todo mundo convidado. A você, meu querido internauta, muito obrigado. E você, olha, por favor, compartilhe o nosso programa. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. Diga o que você está achando dessa ideia. Se você gosta do Agreste News 24 horas, vai lá, deixa sua opinião. Indica para as pessoas. É final de programa, mas não é final de amizade, gente. A gente vai voltar a se ver aqui no Agreste News só na quarta-feira, na quinta-feira, né? Na quarta-feira todo mundo vai descansar e na quinta-feira a gente vai ter de volta o programa Agreste News 24 horas. Lembrando que o nosso programa ele está sempre aqui se ajustando, tá bom, gente? Então alguns defeitos que estão tendo no áudio, na imagem. O meu querido Wesley está aqui, esse cara bacana que deu essa cara nova ao Agreste News. E a gente nem consegue mais ficar com aquele cenário, não é, dona Fernanda? Ô Wesley, aqui de público eu quero muito agradecer a você, velho. É, não tem dinheiro que te pague, o programa não tem condição de lhe pagar, essa aqui é verdade, mas pela sua boa vontade, eu quero muito agradecer a você. O Wesley é um bom menino, é um design, web design aqui. E se você quer fazer uma arte bacana, entre em contato com o meu querido Wesley. A partir da semana vamos divulgar o seu contato, viu, Wesley? E eu agradeço muito a você, a sua mãe, ao seu irmão, o Charles, que está com um projeto que vai revolucionar essa região aqui. Depois o Charles vai vir aqui para falar, tá bom? Agradecer a Fernanda mais uma vez, a toda a minha equipe. Ô, irmão Zé Antônio, hoje veio aqui ver o programa, veio de perto para contar de certo. E a dancinha vai acontecer com mágica e tudo. A mágica continua, a magia do carnaval. Gente, se vai beber, não dirija. Se vai dirigir, não beba. Esse negócio tá empinando moto. Inclusive, eu tô aqui, termino o programa chateado com essa produção. Porque tem um rapaz, é do Nicolau, é? O rapaz que tava empinando moto? Sim, sim, do Nicolau. O rapaz do Nicolau, gente. Empinando moto aqui no centro, com uma moto com pneu só. Meteu o rabo no chão. Bateu de duas motos. E a polícia não tava na cidade, não foi, Paulinho? A polícia tava em Ronda. Mas olha, como ele bateu em duas motos paradas, irmão Zé Antônio, podia pegar uma senhorinha que tinha ido comprar pão, já que era pra dar uma padaria, né? Então, por favor, gente, nesse carnaval, vamos brincar com respeito às pessoas. Não tá fácil não, viu, gente? Olha, não adianta o cara dar R$2.000 no telefone, Paulinho. Eu sei que você tem vontade de fazer a selfie, mas não leva pro carnaval. Não leva. O cara tem, ô Zé Antônio, uma volta que pagou R$3.000... e vai estar lá. Infelizmente, a gente tem que fazer esse apelo, porque é importante você ficar ligado, tá tendo um problema aí, governo do estado, com os delegados, e tem vez que um plantão, um BO tem que ir para Maceió, para São Miguel. Ontem mesmo, ontem em Arapiraca, teve um estupro de uma senhora de 80 anos, e a questão foi para Palmeiras dos Índios. É a mesma coisa. Então, se tiver um delegado de plantão em Arapiraca, você vai resolver. E se não tiver, então, gente, por favor, vamos brincar todo mundo direitinho. Sexo seguro é de camisinha, olha, e nada de violência. Tenham todos um bom carnaval, um bom final de semana. Mas a gente vai se ver, vamos estar lá no Lenda Viva, de vez em quando, fazendo um flash, mandando as informações para você. Agradecendo aos nossos patrocinadores. E agora, em ritmo de carnaval, terminamos o Agreste News desta quinta-feira. Bota essa banda pra tocar, Fernanda! Tchau, Alagoas! Tchau, meu querido Brasil! É o Lenda Viva na Avenida! É nesse clima que o Agreste News 24 horas termina! Viva! Aê, Neno! Vamos lá, sábado na Avenida, meu querido Paulinho!
sucesso. Alô, galera! Aguarde a gente aí! Sábado tem Lenda Viva na Avenida! Olha aí! Agora a Pia Magna pediu pra ter uma dança. Vamos organizar esse negócio aqui. Vamos organizar. Primeiro, dança o Nenê Maninho! Professora Magna! Olha aí! Mais pro lado, Paulinho, mais pro lado, Paulinho. Aquela dança que você ensaiou. Vai lá, vai mais pro lado, vai mais pro lado. Alô, Mel! O Mel lá de Valimonte! Vem pra trás! Não vem, vamos lá, não vem pra trás não, vai lá, vai lá! Vamos embora! Ei, igreja! Queima, não queima! Queima! Esse rei queima, não queima! É o rei da viva, meu filho! É o único rei que queima! É o abraço, Ninho! Tchau, Alagoas! Tchau, Brasil! E esse rei, queima ou não queima? Tchau, Alagoas! Tchau, Brasil!